Cadê o... ele? Tá na... Deve estar no sequestro. Oi. É de grátis. A véia chegou. Não, os moleques do core, não sei. Pode ver como é que tá. Verdade. Ah, o... Lá no pier, ó, filha. Oi, véia. Hein? Obrigado por chamar. Perguntar se ele vai ver. Reagiu lá? Pegar pra cá? Reagi, mas... Ele não vai atender, eu vou mandar mensagem. Iba! A Xolinha. Sonha. Né? Pediu pra pegar os nomes. Aí, verdade, cadê a Xolinha? Oi, vovó. Eu já tá, filha. Deixa eu ver. Cadê a Xolinha? Graças a Deus. Acho que elas estão em outro lugar. Deixa eu ver. Eu fui abandonada, vovó. Por que foi abandonada? O bagulho aqui da... Eita. Meu perro me abandonou aqui e agora eu tô obrigada a fazer uma joia. Ô, Raya, que gostoso. É, odeio. É nada, é gostoso, poxa. Por quê? Eu vou no meu lugar. Mas eu vou também. Ah, não, amiga, eu tô... Vamos juntas, você vai gostar. Eu odeio joalheria, juro por Deus. Que isso, mancada. Juro. Vai ser a massa da União. Mas na próxima eu vou, prometo. Ô, qual o nome do Hot Patrulha atrás? 7, 8, é isso. Tá faltando alguém. Eu coloquei mais uma patente feminina. Será que é eu? É a Kayla. Kayla. Fala assim, preciso de uma Stella PC aqui Dante, na DPC Indra, pra revistar. Raya, não tô contando comigo, né, porra? Quem falta da core aqui? Falta bastante gente que eu não botei. Boa, Rubi. Eu não tô contando comigo, eu tô aqui. Pera, tô contando não, errado. Tá pra, pra ir pra joia, precisa reagir a alguma coisa ou não? Só vim aqui. Não, só vim, só vim. Quantos? Um, quantos são na joia? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 são. Contei 12 quanto? 6, 8, 7. Agora que parei que a velha cortou o cabelo. Neves, tag. Eu cortei porque se eu deixar fica feio com a boina. Ah, tá. Gente, certo. Será que eu tenho que mandar pro coronel só a quantidade de FAL que eu preciso? Ou tem que mandar os nomes das pessoas que querem também? Acho que a quantidade. Acho que é só a quantidade. Só a quantidade, né? Pera aí. A gente nem acredita que eu vou ter uma FAL. Tem quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Cara, tá faltando um aqui e tá faltando pra eles também. Que bizarro, né? É 7 bandidos, Duda. 3 fora, se tiver. Sabe o que é pior? Tá faltando 7 pra eles. Tem que chamar um Gaep. As meninas já estão lá. A gente tá sem Gaep. As meninas já estão lá. Ela falou que ia precisar. Se precisasse, era pra chamar ela, a loira ali. Não, a Marina vai carro forte. Fudeu, mano. Não, não é a Marina, não. Ela é outra pessoa. Até aqui, né? Você pilotar, mas não tem carteira. Às vezes falaram que ia ser tudo dentro? Não. É 2 fora, não, se não me engano. Não dá pra fazer fora sem gap, não, gente. Não, mas alguém falou que ia ser tudo dentro, o pessoal lá, acho que a Rubi falou. Cadê a Rashi, negociação? Tipo, se for pra ficar 359. Interior, tipo, barbearia, loja de roupa, ok. Agora, se for perímetro, não dá pra fazer sem gap, não. Senão as meninas vão subir em qualquer prédio e F. Não, elas falaram que não ia subir em nada, não. Ah, então elas provavelmente vão usar acha interior. Acha, amor, você nem sabe, né? Nossa. Até que Ana, o... Não falou nada. Ela tá... Vou dar mensagem. Ela não tá aqui, não tá. A Lua não tava na fila? Quando será que ela tá? Pessoal? Liguei pra ela. Ah, não tem gente? É, deixa eu perguntar. Vocês vão fazer full dentro já ou vai pedi, ter fora também? Olha 911 aí, ô... Quer ir no Niobe, irmão? Não, quer ir? No caso, eu sou a polícia. A Lua não tá não, véi. Não tem gente aqui pra fechar e não tem tá, gente pra ele. Tá, então, né? Não vai ter interior de barbearia nem nada? Fudeu. As faixas rosas aqui. Qual é a tapa tá, das faixas rosas? Ter... Cara, tá interior, faltando pra é gente e tá faltando frente, pra né? vocês, tá, mano. Caraca, já vim com bola, a Tinda já me cortou, Tramontina. Eu já sei já, cara, eu já sei que você vai pedir. A ajuda da OPF, entendeu? Ainda, vocês são as mais eu brava. Eu sei, entendeu? Que você necessita da nossa ajuda, mas sim, a gente claro, também precisa. Claro. Vocês são as mais bravas. Desculpa então, viu, galera? Desculpa aí, viu? Maracuta aqui. A gente não quer tentar, tipo, segurar eu as joias? Não, vamos fazer interior, só que não vai ter prédio ou timbra. Sem GAEP não dá pra fazer, mano. Tipo, o que não falta o nosso é o GAEP, não é isso? Aham. É, seria bom. Então, pede um GAEP, será que pedir... tem? Não, acho que não tem. Não é possível, tá cheio de mulher, não tem. Nossa, aí, se a gente tivesse autorização, é como a FUJ ter, né? Tô perguntando. Ah, tem aquela menina ali, ó. Mas ela vai pra Niobe, ela vai ser o gap, nós. Ah, o Bezinho chegou, tem vaga na Niobe aí, meu amigo?
Tem. Quem é? Tá, fechou. A Letícia Bizinho vai vir como HF. Não vai ter prédio, mas a gente pode rotar e volta aí pra ver se vai ter fora, tá ligado? Ah, tá. Então virei, fechou aqui, né? Maravilha. Tem uma recomendação é teu, Tindra, porque eu não sei fazer jogo. É Bzinho, cara, não Pzinho. Preciso ver o perímetro. Que isso, meu amigo. É de boa o perímetro. É isso. Não vai ter perímetro, só interior. Vai ter só interior. Ah, tá. Joia, barbearia e... Fala que eu mato! Tem 15, falta 2. É, vamos lá pegar um fuzil pra tu lá, ô recruta. Que nome? Ô recruta, pode ir fuzil? Nessa ação só, né? Vamos lá, recruta. Você viu? Mas você saiu? Tá. Oi? Eu tive a Kayla também. Au. Alguém quer uma mira diferenciada aí, galera? Que mira? Holográfica. Igual a minha aqui, ó. É boa? É boa. Acho que... Quer ou não? Não, já deixa aí, não. Não, tem 17, cara. Não entendi, deixa eu ver. Mira holográfica, legal, velho. É igual a minha, olha a de vocês, olha a minha. Tem 16. Uma, pode ser que a gente ganhar, tem que conduzir, vambora. Tá, pega a raiz, você tem comand? A Vitória tem comand? Tem. Cara, preciso comprar energético também. Lorax tá vindo. Qual que é a raiz da... Não, por favor, bora. Podem guardar, por favor. Obrigado. Tem alguém no 917. Posso tirar viaturas ou vou tirar raio? Vai tirar. Nossa, tem gente. Nossa. Já. Aí, olha esses comandos, porra, olha esses comandos. Pô, os caras não dá uma raiva disso, não tirar essa porra do lugar onde puxa. Foda-se. Ai, calma. Caralho, careca. 920. Cara, eu tava tirando, eu tava digitando o Matuque. Tem alguém aqui na raid? Caralho, tu puxa a viatura e fica 920. Chocando aqui. Cara, eu tava botando informação aqui. Aqui já, calma. Desubilde. Tem alguém na raid? Entra aí. Qual vai ser a nossa raid mesmo? 920? 920, não tem ninguém. 917 tinha gente. Tá nessa 917, mó zona. Não, precisa puxar barco ou tá só? Precisa pra prender? Já. Ah, mas elas não vão puxar. Elas vão e não puxar? Vai prender então? Não, vai puxar. Não vai puxar. Não é pra prender? Se ganhar? Eu confirmo com o Zardini aí. É. Ué, mas o Zardini falou que elas não iam puxar? É, mas elas não vão puxar. Mas às vezes ele dá o dinheiro, entendeu? Perguntei pra ele. Alguém tem um pneu, gente, pra botar na minha viatura? Eu tenho. Tem, por favor. Bota um que eu boto um aí. Segura dois? Ai, que delícia, Dudão. Cara. Ai! Safadeza, mora dessa. Safadeza, essas horas, cara. Fiquei um pouco constrangida com isso. Calma, eu sou crente. Dudão. Eu também. Não tá faltando alguém, não? Deixa eu ver. Rubi, tem, né? Quantos aqui? É, falta Rubi. 7 aqui, né? É. PP Rubi? Será que ela tá no DPC? Acho que ela tá na... Só você aceita o QTI. Maravilha. Bora. Ela tá ali. Gente, eu vou usar o pinico de bandido que tem aqui, já volto. Ela deve estar na rádio de negociação, velho. Olha ela aí, ó. Vamos, daqui. Vamos, vambora. Tá faltando a Letícia. A Letícia HEP, a Letícia HEP. A Letícia já tá abastecendo pra poder vir. Vem com a gente aqui, não, porque bota outra pessoa na sua VTR, melhor. Alguém leva a VTR dela pra gente conduzir, porque é pra prender. Vou pegar minha caminhonete então, calma aí. É, boa, guarda aí e pega. Guarda isso, cara. Vem, Rubi. Vem comigo, né, cara? Ah, não, já que você pediu. Meu Deus! Parece plano de um trampolim, velho. Gente, se souber alguém que quer comprar VTS da EPS, peta tudo. Vende por quanto? Aí, quanto que tá valendo? Nada. 10k. Cara, 30. só qual que é VTR? Peta tudo nada. Sei lá, Lúcio, sei lá. Ó, pra mudar é 150. 30. Mas ainda não adianta cobrar. Tá, o 75? Por aí. Vou vender por 75. Olha de roupa também. Tinha gente vendendo por 40, cara. Porra. Gente, vocês têm... O Raiz tá com smoke? Tô, não, tem que comprar ela. Eu tenho. Eu tenho. Tem, maravilha. Só fumaça, só. Maravilha, já serve.
Eu tenho as duas. Hoje aqui. Eu tenho um setup bom pra gente ir na barbearia. Eu tenho uma de... aquele que deixa zonzo. Tordoado. Dá com você. Como é que tá a negociação aí? Do nada entrei no P1, bosta. Eu tô aqui, cara. Como é que você tá? O que você tá falando na rádio, cara? Eu tô falando no alto, por isso que você tá ouvindo. Ah, tá. Tá tranquilo, a gente pode ir pra lá e eu vou terminar a negociação lá. Tá, né? Vamos lá pro muro vamos de grama. Gente. Vamos lá pro muro de grama lá. A gente tá no muro de grama, tá, ô Lili? Fechou. Eu tô fora do perímetro aqui, só me avisar. O rock tá pesado aí, hein, RPS? É que eu já tô preparando aqui, ó. Um beijo. Ai, ai, dói, dói, dói. Olha o Discord. Ih, olha lá. Que isso? Por favor, que o Gamer chamou no PV. Quebrou totalmente. Por favor. Chamou no PV. Não é Discord, não. É e-mail, velho. Aí ele fala mal dos outros no Nossa, Luca, que cabeção. Para, cara. Ai, que idiota, mano. Que isso? Eu não mandei isso, galera. Cheio de veia, cara. Pior que eu não duvido. Cara, que idiota, mano. Gato, ele já ai, veio. Caralho. Não, pior que ele manda foto de um gato, cara. Ei. Quer dizer, de uma gata. Não. Está estranha hoje. Essas meninas engraçadas. É que eu tô... Perdão, perdão. O gato tão... castrou a gatinha dela. Tudo pronto, eu vou fechar a negociação, hein. Monitorar. Tá... Beleza, tá pronta? Todo mundo pronto? Eu vou acabar aqui. Calma aí. Tá. Você tá pronto? Eu tô. Você vai deixar aberto, tá? Deixa eu ver aqui. Pensa, vai liberar o Rubi. Pode liberar, vou liberar. Meninas? Tá batendo energético quem tá comigo. Cadê a Rubi? Ela tem que ficar aqui perto pra ouvir. Rubi? Vai batendo e cancelando. Liberado. Já vamos ganhar aqui comigo aqui. Pode subir o gap, Lelê. Chuto que tem. Liberei. Quem que é essa joia aqui? Flames. Beleza. Provavelmente elas vão fazer setup, barbearia, loja de roupa e joia. Mas vamos limpar o perímetro primeiro. Fechou. Qual que é a negociação? É, não tem negociação. Beleza. Pode ser em qualquer lugar? Eles vão estar não, no alto? Não vai ter prédio. Não vai ter prédio. Ah, não vai tá. Ter prédio. Beleza. Fechou. Velho. Vindo comigo aqui, ó, em direção à live, cuidado aqui com o prefire. Oi, Kendra. Oi. Você tem fuzil sobrando? Tem um veículo tem atravessado pau, aqui na avenida. Interior. Entrega pra Nath, ela não pode estar de subir em joalheria, vai dar B.O. pra gente. Por quê? Falaram não hoje fuzil, que não podia. É, só fuzil. Não, aliás. Eles podem estar de sub, acho que a polícia que não pode estar, tá ligado? Ah, pode, não vou comprar pode, fuzil mais nunca. Só falaram hoje que não podia, mas já que pode, então. Relaxa, vem, só vem. Cuidado, moita aí, viu? Lelê, tem visão de alguém? Olha. Eu vou por dentro aqui pra não, pegar a escada, é... o Tindra. Vem mais duas comigo aqui. Vem duas comigo aqui. A escada do branco tá limpa, tá? É, o beco do branco e preto tá limpo também. Beleza? Ei, chegou a escada, tem ninguém? Ninguém. Continua limpando aqui comigo aqui. Vamos ganhar pra barbearia aqui e pro beco da barbearia. O beco da barbearia aqui aparentemente tá limpo. É, não tem rampa, não tem as árvores. Tá na hora de passar aí na frente pilares, da barbearia, tá? Só um check, não é pra entrar, tá? A gente só vai ver. Vou checar a beca aqui do barbearia aqui embaixo. Comigo aqui dois.
área. Beco do NS tá limpo também. Tá, barbearia se tem. Tá atrás daquela paredinha ali que não dá pra ver. No fundo bem encostado. Se tiver, porque eu não tô vendo nada. Tá pro outro lado. Pode ter balcão. É, fica uma pessoa aqui marcando a barbearia pra mim, por favor. Só olhar. Só olhar de pixel de direita lá. Vai lá pra direita lá. Pra outro... Aí mesmo, você fica aí, Dudão? Ficar. Rapidinho, vem aqui comigo aqui, vamos bater na loja de roupa pra ver como que tá lá. Fizeram anúncio, gente? Nem reparei nisso. Já fiz, né? já fiz. Algumas vezes. Vira. Cuidado com moita, tá? Para aqui na frente aqui, tá? Cuidado pra não passar na frente da... Vou passar pro outro lado lá, hein? Beleza. Olhem todos os cantos que vocês conseguirem olhar, gente. Vê se vocês veem alguém. Aqui na direita... Peraí, se olha, ninguém. Olha atrás de pilar, olha aqui na frente do balcão, olha tudo. Vê se vocês estão vendo alguma coisa. Beco da loja de roupa tá limpo também. Maravilha. É, as duas moças que estão atrás de mim e a véia. Vocês vão lá pra trás da parede lá, sai da frente do vidro. Vai lá pra trás lá. Vocês, vai lá pra trás lá, isso. Vocês três vão bater energético. A véia vai direto pro fundo. A de cabelo loiro vai mirar na esquerda e a de azul vai pra direita, beleza? De bater. Eu vou pra onde? Pro fundo. Você vai pra... Falhou. Fundo, você vai fundo reto. Vai retão. É, e é uma, vocês vão se dividir. Você é reto, a loira esquerda, a outra direita. Pode ir? Vocês, pode ir. O resto entra. Entra agora. Vai. Tá limpo? Limpo. Maravilha, vamos terminar de limpar o perímetro então. Na barbearia, viu? Bate... Dudão, tá na barbearia ainda, né? Tô, suave, tô aqui, né? Uh-huh. Maravilha. Elas já deram um tiro, nada aí, Dudão. Vamos não, limpar comigo apareceu. Aqui. Pela parte de cima, tá, gente? Por cima aqui. E as meninas se perdendo, deixa eu buscar elas perto. Barbearia, tá aqui dentro. Beleza, só dá tiro aí pra lá. Aqui, menina, pra outro lado, pra outro lado, pra cá. A prefeitura tá limpa. Você viu aonde, tá limpa, Dudu? Redondo também. Atrás daquela parede que é... Tá. Vergoladozinho. Ganha reto aqui comigo aqui, vem reto. Beleza, você pode ficar olhando joia pra mim agora pra ver se elas vão sair, mas eu duvido um pouco que elas vão sair, né? Mas. Pô, estou aqui, tô aqui. Maravilha, vamos bater redondo aqui comigo aqui. Bem. Limpa a direita aí. Vai sair aqui do redondo, a gente vai se dividir. Vai duas aqui pra direita e limpa o bombeiro, sabe onde é bombeiro? Não, vamos junto, melhor. Vai limpar aqui na nossa direita, vai ver se tem no bombeiro e vai limpar aquela moita ali atrás da loja de roupa. Uma pessoa sobe aqui na moita aqui da loja de roupa aqui, por favor. Sobe ali dentro ali. Vai limpando aí. Tem algo, Tati? Tá? Maravilha. Vamos limpar até o fundo aqui e ganhar pra esquerda, tá? Não passa na frente da joia, pode ter pique. Você
pá que é isso mesmo, duas coisas lá e as cinco na joia. Uhum. Eu também acho. Não, pode ser três lá também. Eu acho que é três barbearia e o resto joia. Vamos, já vamos ter essa info já. Bate energético novo, aqui, hein, tá, bate energético, vamos bater nesse redondo. Duda? Dudão, tá, tá bem? Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Beleza. Vai, vamos entrar, um, dois, três e... Cadê esse mano? Ok, agora a gente vai ganhar pra joia pela P2 aqui. Cuidado na hora de passar na joia. Pera aí, rapidinho. Oi, vou passar do outro lado lá. Deixa eu subir. Ô, Rain, alguém consegue fazer a move de subir aqui em cima aqui da tenda aqui, por favor? Eu quero que suba aqui nessa tenda aqui na frente da joia aqui. Se ninguém souber, eu subo. Calma, já tô aqui. Beleza. Dá uma olhada pra mim, vê se você vê alguma coisa. Viu alguma coisa, Rai? Ah, atira pra mim na porta. Nas duas. Atirei, foi? Abriu? E foi, calma. Lidão, tá viva? De boa, vamos. Ela tá dando pré-fire aqui, tipo... Sei lá, se pode manter a porta aberta ou... É, fica fechadinha, só avisa se ela for sair. Hã? Cara, aqui... Não vai ninguém não. Acho que vai ser... Dois cofres se pá, entenda. Elas não estão dando a cara de jeito nenhum na bochecha direita. Não tem ninguém dando a cara na direita. Alguém já pegou o pixel da direita aqui já? Não, eu vou pegar isso. Pode pegar, entenda, você quer pegar. Pode pegar, pega a pixel da bochecha direita, eu vou pegar cofre. Quem sabe fazer o pique? Sube essa folha aí pra mim, calma aí. Derruba essa planta. Quem sabe fazer o pique? Posso fazer, já fiz algumas vezes. Tá, então o Toque vai fazer o pique, a Ruby vai ficar na bochecha direita, a Rai vai ficar fundo, beleza, Rai? Ai, não gosto de mais. Tá, cuidado pra não fechar a porta pra mim, senão vai ficar muito fazer o pique. Eu muito. Beleza, você sabe fazer então um cofre? Sei, sei. Beleza, então você faz cofre e eu vou abrir no fundo, já. Deixa eu só... É. Todo mundo, eu vou rodar energético porque eu vou abrir no fundo. Vamos dar aqui. Pera aí, tem que correr, tem que... Ah, tá. Pra você, ela já caiu, já? Oi? Pera aí, rapidinho. Quer que outra pessoa pegue o pixel, Rubi, já que você tá sucata? Eu pego qualquer coisa. Fica melhor. Troca com a Rai, então. O Rai fica pixel e você vai lá pro do cofre. Vai lá. Eu faço o cofre? Isso, é. Fica lá de fora, lá, onde eu tô mirando lá. Aonde tá a moça do cabelo azul lá? Lá. Vai lá. Vamos tomar alguém energético? Alguém atira na porta esquerda. Não. Isso, pra dentro, não atira pra dentro. Na direita, tá? Nossa, a árvore pra mim tá aqui. Precisa derrubar ela. Calma aí, né? Pronto. Não atira mais. Alguém consegue derrubar a árvore aqui? Tem que vir correndo da direita pra. De sentido ao contrário. Correndo e pular nela, entendeu? Quem que vai fazer? A Rai ou eu? Pera aí rapidinho. Conseguiu? Não, aqui a árvore. Não, calma aí, vou passar pro outro lado. Conseguiu aí. Nossa, aí você derrubou a planta bem na porta. Você derrubou agora. Ao contrário, né? Mas tudo bem. Mas quando ela derrubou, parou de punhetar pra mim aqui, que felicidade. Matei uma na barbearia, matei uma. Boa, Dudão, para aí. Boa.
calma. Ai, não, não. Peraí, não atira, não atira, né? Não, ela tava beitando. A porta da direita tá aberta pra você, Tóquio? Pronto, abriu pra fora da direita. Tá, beleza. Bate energético. Isso. Cara, quem que atirou fechou pra mim. Gente, não é pra atirar. Cancela energético, cancela energético. Não, abri cofre lá. Pra mim a porta aberta. Atirou de fora, atirou de dentro. Beleza, não, não atira de dentro, no cofre ainda, não. Tá? Não atira no cofre ainda. Agora a planta não deixa a porta voltar, fodeu. A planta. Espera um pouco pra ver. Você tá vendo a planta aí no meio, Raio? Sim, tô vendo. Eu tô vendo também, relaxa. Ninguém atira nas portas pra ver se ela volta. Quem que eu vai fazer o pique? Porque pra mim vai estar normal, acho. É, a HEP marca aqui, não sei. Não, você... voltou. Pra mim voltou, Toque. Pra você voltou também? Vou tentar, vou tentar. Voltou. Não atira na porta. Mãe. Chega só um pouco, Raí. Abre a porta pra você, Tóquio. Pronto. Nossa, beleza, bate energético. Alguém atira na esquerda. Pra ela tá pra fora, tá tranquilo. Pronto, pronto, pronto. Tô batendo aqui. Pera, abri na direita, não consigo pegar ele, tá? Porque a porta tá pra dentro. No seu tempo aí, ô Tóquio. Nath, você vai rushar também, vai rushar todo mundo? Olá, olá. Não, não é pra rushar, ela vai fazer pique. Tá. Fazer o quê? Tem direita e tem esquerda. Caraca. Direita e esquerda. Não consegui matar, pessoal. Mas caralho. Eu tomei muito corrente dela, tá? Maravilha. Tem direita e esquerda? Sim. Positivo. Fudeu. Duda, fazer pique pra matar. Oi, a tô direita. Tô aqui, tô aqui. E, Dudão, você garante fazer pique aqui? Eu queria, eu queria. Véia, vai lá onde tá o Dudão e troca com o Dudão. Dudão, você vem só quando a véia chegar aí. Vai lá na barbearia lá, véia. Ah, tá. Você fica de pixel de direita lá, viu, véia? É, senão mostra pra ela toma. O pixel aí, ô. Pra planta me invocou muito, tá? Tá me atrapalhando. Pra mim também tá caindo. Isso que eu pedi pra Dudão vir. Alguém tem kit aí? Meu colete foi todo, cara. Tem aqui. Ah, pera aí. Ah, eu posso fazer um bait pra ver se ela abre. Só preciso que você pare de abrir a porta pra dentro, tá ligado? É, porque pra mim tá pra fora. Ó, você vai ter que abrir pra fora. Mas pera aí então, fodeu. Deixa ela fechar, deixa ela fechar. Tá. Só que tipo, eu não sei se eu coisar, se ela vai abrir pra fora pra você também. Porque ela... tem que abrir pra nós duas, tá ligado? Ela vai abrir pra dentro, se essa raid vai tirar. Põe aqui, ó, de boa, tá ligado? Só fica marcando, se for sair, você avisa, fechou? Eu posso jogar atrás? Vamos tentar fazer junto, porque eu quero fazer um bait nela. Para de atirar na porta rapidinho. Tô indo aí, galera. Vocês têm máscara, eu posso chamar o cara. Tá, beleza. Deixa ela voltar. Quando ela voltar, você me avisa. Não atira na porta. Peraí, não, peraí, rapidinho, vou tentar fazer um bait primeiro. Aí, fechou as duas. Tô. Peraí, deixa eu ver se pra mim tá fechado. Não, pra mim tá aberta. Ah, não, tá fechado. Vamos atirar junto, vai. Um, dois, três e... Deu pra fora pra você? Aham, sim. Maravilha. Aquecedora da base. Ó, Rai, pega o pixel aqui de trás aqui, daqui onde eu tô. Fica cravada nela. Cola, Dudão, cola. Errei. Alguém tem efeito moral? Tenho. Eu tenho. Ela vai abrir, Raí, vê se ela vai abrir. Ah, eu tenho aqui, você quer? Me passa aí. A parte fechou pra mim. Beleza, beleza, a gente vai fazer de novo. A gente vai fazer de novo, calma aí. Beleza. Voltou pra você, Rai? Volta, volta. Um, dois, três e... Foi? Não, não. Tá aberto pra dentro. Beleza, a gente tenta de novo.
É porque aqui, Duda, não é só a direita não, é a esquerda e direita, tá ligado? Não, é, eu vou ir para a direita. Eu tô querendo tirar pelo menos. Eu tô querendo tirar pelo menos uma, entendeu? Aham. Se isso aqui der certo, é só acertar a smoke. Se eu acertar a smoke, é GG. Oh, parece que eu tô vendo um pé lá no fundo, lá. Tem alguém deitado lá, no meio. No lado direito da boneca. Vê se eu tô louco aí. Pelo menos, tô vendo, tem sim. Tem balcão, tá? Balcão da direita. Bem no início da esquerda do balcão, tá? Não dá pra dar na pé nela? Não, porque da frente tem o cover do coisinha. Fechou pra você aí, ô Rai? Fechou, fechou. Vai, 1, 2, 3 e... Viu? Pra dentro, abriu pra dentro. Que ataque merda, velho. Ataque coisa lá, não consegui tirar. Oi, jogar o quê? Pode ser, você joga a smoke nela? Eu abro pra fora pra você. Pega o pixel aqui. Você tem lacrimogênio? Tem no chão aí. Tem que tacar no pé dela, entendeu? Tipo, pra fazer ela abrir. Vai lá. Alguém tira na porta da esquerda, porque vai bater nela. Mais um pouco. Foi. Droga, bateu o cara também. É, vamos ter que rushar, mano. Joga o bagulho lá. Mas essa dá pra aproveitar, dá pra aproveitar. Bota o Dudão pra fazer pique, é melhor. Tenta pegar de direita da porta esquerda, tá aberta aqui pra mim, mano. Calma aí. Tentei te ajudar aí, Dudão, mas não dá certo. Não, deixa eu tentar. Depois eu venho aqui e aprendo esse... Ah, véia, esse tá vivo, hein? Ó, abre a porta... Véia? Tá ligado. Positivo, tá aqui. Tá. Abre a porta da esquerda pra tomar esquerda. Pera aí, que eu vou bater coisa pra poder abrir com você, tá, ô Dudão? Você vai junto mesmo? Não, eu vou abrir junto contigo. E ela noutra? Vamos se encarar na hora de voltar. É... Entrou na porta ou foi eles? Abriu pra mim errado agora a porta. Foi eles. E se a gente tem smoke, ô Patinda? Eu tenho uma na mão aqui sobrando. Deixa. Tipo, dá pra fazer smoke só se for lá na bochecha direita, no fundo lá, no meio da joia, pra vocês matarem livre e essas meninas aqui da frente. Tá assim, cara, pra mim. Deixa a porta fechar e deixa eu... Tipo, dá pra fazer uma smoke lá no fundo lá. Pra vocês fazerem o pique. Só que quem tem que fazer a smoke no fundo é quem vai fazer o pique, porque se eu atirar na porta vai abrir pra dentro. Tá fazendo o pique normal? É, faz, entendeu? Vai ter que ser direita, normal. Se a gente diminuir direita, direita dá pra comer esquerda. Já tá pega aí, Rai, pega o pixel da bochecha direita. Posso ir? Fazer o pique? Vai. Dá pra dar TK, vou aí, tá? Tá bem. Deu, né? Ela morreu. Eu tô confiante pra fazer. Ela... Oi, Tindra, vai ter que ser rush normal, mano. Ó, pressão. Ela tocou aqui com a mina. Ela matou a mina da direita aqui. Boa. Tá até da esquerda. Da esquerda que matou ela, então. Gente, minha internet quase foi. Eu não tava ouvindo vocês, não. O que que aconteceu? Tem que rushar, Dudão trocou aqui. Dudão trocou de kill, coisa da direita? Beleza. Só tem esquerda. Vamos ter que fazer... Não atira na porta. A gente vai ter que fazer uma smoke lá no fundo, eu acho. Pra poder fazer esse pique aqui suave e não perder mais uma. Vai tentar fazer outro pique na esquerda? É, tem esquerda também.
O que a gente pode fazer, Trinda? A gente vai jogar mais smoke no meio, daí alguém fica no prefere lá no fundo. Uhum. E faz o pique da esquerda aqui. Beleza. Quem tá mirando o cofre? É a Rubi, beleza. Eu. Vai fazer toque, o pique. Quer que eu faça Fefe aqui, beleza. Mano? Que fica aqui atrás mirando lá atrás e outra pessoa pega o cofre? Beleza. Só que, nossa, tem que ser muito time, mano. Vou pegar esse aqui. Olha aqui, esse pacto pode descer do Gaep, viu? Como é que eu vou fazer. Como é que eu vou fazer a smoke sem coisar a porta pra ela, tá ligado? Aham. Uhum. Esse é o único problema. Tem barbearia ainda, será? Tem, tem. Tô aqui, gente. Tô aqui. Tá atirando, né? Xixi direita. Pensando, cara, como é que eu vou fazer esse pique aqui, sem perder, porque eu não queria que ninguém morresse mais, tá ligado? Aí, né? Vai acabar morrendo, mano, não tem o que fazer. Entendeu? Isso que é foda, eu não queria que caísse mais. Vai acabar uma. Perdendo. É que, tipo, a gente precisa entrar, tá ligado? Eu posso tentar fazer, mano. Tipo, um ato de heroísmo aí, mas não confio muito, não. O problema é que, tipo, você fazendo o pique da esquerda, acho que dá pra tomar muito da bucha direita. Então tem que smokear aqui aquela parte ali. Sim, não, tem que jogar lá atrás, tem que tirar a coisa dela, tá ligado? Se pá, dá pra fazer smoke do rush do cofre. Tipo, eu taco a smoke na bucha direita e aí a gente abre fundo enquanto os outros vão fazendo pique, entendeu? Entendi. Pode ser assim, só que tipo, o problema é a porta, mas não tem muito o que fazer não. Não, só vai, vambora. Eu confio. O que vai rolar? Eu vou fazer uma smoke na bochecha direita para as meninas entrarem e matar a esquerda. O que a gente pode fazer também, já que não tem muito o que fazer? Eu faço a smoke, aí a gente uma pega a esquerda e outra vai direto o cofre, entendeu? Que não dá nem... Não dá nem pra fazer. Se chegar CP. A cofre, a gente você mata tá a bochecha, mano. Exatamente. Você tá com vida, Tóquio? Então, foda que a Tóquio tá sem vida, tá ligado? Eu faço, tipo... Tóquio pega o meu pizza aqui, eu faço cofre. Não, mas é bom ela ir mesmo, porque ela... Ah, tá. Cofre. É... Beleza. Então pode ser assim, então. Tóquio faz pique, Rubi faz vai cofre. Rai, você marca lá o cofre de esquerda, beleza? Eu vou abrir no fundo. É, essa moça loira que sabe fazer, puxa de direita. Beleza, eu me dou um jeito aqui. Abre a porta pra mim. Calma, deixa eu rodar metade e aí tu joga. Beleza, só que vai ter que abrir a porta pra mim pra dentro. Vocês vão ter que puxar com ela pra dentro, tá? Tá. Só que tá sincada. Metade, pode dar ali. Errei. Aí é pica. Porra, pior que eu fiz certinho, Viena. Ah, eu acho que eu já sei o que é, mano. Até na planta, né? Aham. Joga mais pra direita. Tem que abrir a beça pra poder fazer essa smoke, tá? Dá pra fire lá quem tá atrás dela. Dá pra fire lá. É, alguém consegue dar um prefirezinho quando eu for fazer? Nossa, Tóquio, não corre no meio da smoke não, viado. Consigo. Cara, cadê a Tóquio? Tô aqui. Quase que eu fui pra abre dentro. Abre a porta cara. Pra mim. Segurando quase pra não fazer tu foi o pra dentro? Quase tu não, foi lá atrás. Não, mas de propósito. Viado, você veio aqui do meu lado e voltou, pô. Que raio o bagulho aqui. Beleza, abre a porta pra mim. Deixa a metade, calma. Pera aí, atira na porta da direita que ela tá aberta, tá fechada pra mim, senão ela vai bater de novo no bagulho. Metade. Eu acho que veio meu frente, tá? Deu. Não, caiu na porta, não vai não. Não, caiu na porta, tá louco. O que tá fazendo, mano? Agora acho que você tá batendo na planta aqui. Vou fazer o pique, possível, só aproveitar viado. Essa daí. Pode faz o pique. Não, você não vai ver. Então. Então vou esperar. Não vai ver nada. Alguém sabe fazer? Eu acho que a planta tá me sucateando, mano. Você nunca nem peguei mais. Eu já fiz, cara. Tá ficando lá dentro certinho, cara. E tipo, tá batendo numa coisa invisível. Vila batendo num bagulho invisível, tá ligado? Dá pra tirar essa planta daí, não? Calma, deixa eu terminar. Porque até a porta tá sucateada pra mim. Peraí. Deixa eu pegar confio. Mais de trás, Taka, peraí. Calma, deixa eu pegar metade e você taca. Se ajeita aí. Metade. Foi? Conseguiu? Foi. É a porra da planta, se pá.
Vai. Vai. 3 e vai. 2, vamos. Morreu. Bi, tá viva? Tô viva, tô viva. Ganhou cofre? Cofre. Tá, elas não sabem de você, tá? Peraí que eu vou ver se ela tá fugindo. Fica aí dentro, fica escondida, tá? É, aparentemente essa menina da esquerda aqui tá viva. Esquerda tá viva ainda? Sim. Ah, aparentemente, porque eu não tô vendo o pé dela. E... Que isso, velho? Lele, pode descer o gap. A mina lá do fundo lá que tá deitada ainda tá deitada lá. Ela não levantou. Ó, tem uma de esquerda e uma de direita e uma na porta. Tem quatro. Tá, peraí. É uma bochecha esquerda, uma bochecha direita, uma fundo, no uma fundo porta. E uma aqui na porta. Tá. O que você vai fazer? Eu vou tentar atacar. Eu vou pedir pra Rai atacar. Sabe atacar smoke, Rai ou Letícia? Eu sei. Beleza, você vai fazer a mesma smoke, tá? Quando a gente fizer essa smoke, aí você vai sair do... A Rubi, você consegue sair do cofre e matar essa menina da esquerda? Você não quer que eu mate a que tá na pixel de direita? Não, não, bichinha. É, mas vai ser ela marcar a bichinha de direita. Pode ser, mas tipo assim, a gente vai tomar da porta, entendeu? Da porque, porta... tipo, se a gente tirar... Se liga. Se eu matar a bochecha direita, eu consigo abrir na da porta. Mas se eu beleza. Não matar a bochecha direita, eu morro pra ela, tá ligado? Exatamente. O que eu pensei era, tirando a visão da bochecha direita, ela não vai atirar no cofre, tá ligado? Então, o que eu queria fazer? Fazer a smoke. Quando a smoke estourasse, você ia sair do nada do cofre, ia matar essa menina aqui da frente e a gente ia rushar, entendeu? Entendi. Posso tentar, mano. Porque a da bochecha direita não ia ter tua visão. Conseguiu entender? Tenta aí, vamos tentar. Faz a smoke, Rai. Ah, você quer que acerte a smoke antes, no pé da direita? Quero isso aí, quero que você tire a visão todinha da direita. Tá, então alguém mais ou menos ali perto do armário do Fefe ali, né? Isso aí. Tá. Tava do lado aí. Ó, quem tá comigo, todo mundo bate energético, até que tá no cofre, tá? Deixa eu ver, pode bater? Pode bater, Rai. Calma. Atira pra fora, pra mim. Na porta. Pera aí. A menina da esquerda ali que tá marcando ali fora. Aí, boa, tá bom. Então, olha só como é que vai funcionar o rush aqui. As meninas que estão comigo aqui. A menina do cofre pode sair do cofre, tá? Pode encostar na porta da direita aqui. Eu vou tacar a parte? Calma aí, rapidinho. Deixa eu só explicar o rush pra ela. O que a gente vai fazer aqui? A Rai vai tacar a smoke. Quando a smoke estourar, a Rubi vai sair ali rapidinho, vai matar essa menina da porta e a gente já vai entrar junto, tá? Então, quando eu falar Rubi, abre, a gente ouviu o tiro, é pra entrar, entendeu? O tiro da Rubi, conseguiu entender? Atira na porta aí de novo. Porra, beleza. Rodei. Bate energético. Pode fazer, Rai. Na verdade não, Rai. Espera um pouquinho. Metade. Pode fazer, Rai. Nossa, ela errou. Demorei muito, velho. Foi muito atacada logo. Alguém tem outra aí, mano? Matei direito. Boa. Agora ela já tem só info. Crava do cofre. Você tá suave aí, Rubi, aí dentro? Rubi? Tô suave. Elas pegaram tua informação? Não, né? Não sei, eu matei a mina muito rápido. Maravilha, tu é braba. Ninguém veio em mim, não. Maravilha. Rai, você tem outro smoke? Acho que direita não. Não tem mais, né? Tem não. Ô, direita véia, não. Tu tem? Eu matei. Então só tem as três de esquerda. Véia, tá barbearia também. Tô viva, tá na barbearia. Joga smoke, eu vou tentar picar a mina na porta. Você quer que eu taque smoke aonde? Não, tô tá sem falando, smoke. Mano, lá no fundo, tira a visão lá do fundo, tá ligado? Aham. E aí eu vou tentar pegar a mina que tá porta posso esquerda. Posso tentar fazer e aí vocês PC? Entram quem virando tem... esquerda. Não, você vai tomar da porta. Vai matar então, da porta. Eu vou abrir nela. Não, tô falando a Rai. Se a Rai fizer FF, ela vai morrer pra porta. O da esquerda aqui, ela não matou, não? Não matou.
Ela matou ela qual, não tem bochecha ela direita. Matou da bochecha direita. Tem bochecha direita? Não, eu matei ela. Ah, tá. Maravilha. Quem tem smoke aqui pra eu tacar lá no fundo? Vocês têm que olhar aí, senão vai passar outra pra lá, hein? Não tem, não. Olha, olha aí pra não deixar véia, passar tem? Outra bochecha. Negativa. Tem que ser sem smoke mesmo. Bate energético aí. Tá, então vocês abrem, tipo, ruxa comigo, tá ligado? Eu vou ruxar olhando pra trás de vocês, vocês vão ruxar à esquerda, tá ligado? De fundo. Tá. Come direita pra, pra direção da bochecha, tá ligado? É... As duas moças que estão vão direto fundo, tá? A de cabelo azul e a de cabelo rosa, amarelo, perdão. A Leia, Rai, vai ganhar... Rai, pega esquerda? Pega, pega. Beleza. Letícia, pega fundo, já é? Já, já. Um, dois, três e... De? Boa, boa. Boa, boa, boa. Acabou, acabou, Matheus. Acabou. Tava falta aqui. A barbearia, tá? Falta a barbearia. Vamos embora a barbearia. Tô aqui, tô aqui. Por aí, velho. Tem uma barbearia, hein? Essa aqui é nossa. Tem uma só barbearia? Aham. Uhum. Me dá a cal, deixa eu tentar pegar. Não, calma aí. Não, não, quando vocês chegarem, é lógico. Não tá em muito não, tá? É também pouco e é muito roubado. Véi, você tem informação de onde que ela tá, essa menina da barbearia? Negativo. Deixa eu bater um vape aqui, peraí. Cara, aquela planta me deixou toda sacaneada, cara. Porra, quando eu tacava, batia num bagulho invisível, mano. Mas elas nunca fizeram esse setup não, tá? De direita e esquerda. Primeira vez que eu vejo elas fazendo. Eu vou fazer um... Deixa eu ver se eu tenho aqui, peraí. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer um lacrimogênio no balcão, tá? E a gente vai ruxar ganhando direita e esquerda, beleza? E eu depois vou, a gente olha o balcão. Fundo, mano. Isso aí, beleza. Vai, bate energético aí. Abre a porta pra mim, alguém, senão não vai. Atira na porta aí. Eu cancelo a energética e atiro. Vai. Pode abrir as duas pra dentro. Beleza. Calma, calma. Metade, vai. Porta, vê se fica atirando. Foi. Se paquicando na porta, tá? Não, tá bom, tá bom. Vai pegar nela, vai pegar nela. Acho que não. Não pega balcão? Ah, vambora. Acho que não, vambora. Vai. Não tô contando, gente, André. Peraí, acho que vai foder a gente, não vai não. Vamos sem, então? Ou não? Não, vamos sem, isso aí, vamos sem. O energético, nosso energético acabou, meu acabou. Beleza. Vamos, aqui é só Jesus na conta mesmo. Nossa, eu fiz ontem, isso aqui deu certinho, viado. Eu sei tacar, eu aprendi a tacar no pé da pessoa. Passei fundo? A Rubi vai fundo. Véia ganha a direita e as duas meninas aqui vai pra esquerda. Se não tiver no balcão, vocês já vão abrir pra direita, tá? Atrás da parede lá. Um, dois, três e... Vai. Matei. Acabou. Ué. Faz a contagem certa aí, tem duas aqui, eu matei duas. Eu matei duas também. Quatro, então são seis. E tem mais uma lá, tá? Sete. Pegou todo mundo da barbearia? Ficou alguém? Ficou... Não sei. Tô pegando uma aqui. Uma moça aqui. Cara, eu vou passar esse final de semana só fazendo smoke. Vou aprender pixel que esse povo nem imagina, viado. Fala que eu nunca peguei um smoke. É difícil dessa de atacar, porque tipo, ela bate em lugar... Tipo, se você taca no meio, ela sobe um metro, pô. Você tem que tacar sempre, tipo, mais abaixo do que é onde você quer, tá ligado? Aí às vezes ela bate em umas coisas, e quando você quer que ela bate, ela não bate. É uma loucura, vocês vão ver.
trazer a viatura, né? Eu vou lá buscar. A viatura era minha, não era? Acho que era. Era sua e da Rai. A Rai tá desmaiada, tem que acordar ela. Aí, você acredita que no meio da joia, quando eu tava dentro do cofre, eu vi que não tava gravando, véi? Eu comecei a botar pra gravar. Meu Deus, cara, fala até baixo. Não, eu tava pausado, tá ligado? Eu não tinha feito nada na joia mesmo, então... Comecei a gravar antes de eu fazer alguma coisa. A moça aqui. Salve, Nabucodonosor! Boa noite, boa noite. Aí está faltando uma. Lá dentro. Não esqueceram ninguém joia, não? Tinha lá dentro. Ou então a menina foi. Ou ela tá fora ainda, pô. Pra revistar já aqui? Ah, tá ali. Tá lá no fundo, pô. Pode aprender. Opa, obrigada. Nossa! Já foi todo mundo? Opa, já tinha sido. Pode fazer a pegar? Pode, né? É fechado. Calma, primeiro tem que algemar e depois fazer. Não, isso eu sei. Isso... Oi, Letícia. Revista no DPS mesmo ou aqui? Aqui. Pode ser aqui. Opa, nossa. Sério? Deu tempo? Eu vou lá buscar a viatura, tá, galera, gente? Galera, pode revistar aí, tirar as coisas dela. Aí vocês algemam aí. Algemou? Algemou. Faz a PH, véia, que você algemou? Tá certo. Múmia. É o fiofó. Eu te chamei assim no 900, você não viu, não? Não vi, não. Eu quero a P múmia, tá aí? Ah, filha da mãe. Oi, vocês. Tranquilo. Essa moça aqui deve ter levado um susto comigo, viado. Moça, de cabelo azul. Oi. Oh. Alguém consegue pegar 2G3 que tá no chão aqui? Eu tô cheio. Okay. Poxa, na hora que fui pegar, sumiu. Foi mal. Moça, que isso? Oxi. Moça, desculpa. Eu tô estranha, meu Deus. Licença, moço. Vamos lá, menina. Licença. Vou lá buscar a outra minha lá. Essa aqui é a sua, Raiva. Agora pessoal, a minha. Peraí. Roubaram a sua, sério? Cara, ela tentou jogar 50 smoke, tadinha. Ah, foi por causa do. Da porta. É, né? Não, ela tava toda escatinha ali. Tem uma moça dentro do carro. Roubaram a minha viatura. Tem uma moça aqui embaixo da viatura, gente. Ah, leva no Gaep, leva no Gaep, qualquer coisa. É, botando, tipo assim, ó, dá pra levar. Ai, gente, pra onde é que essa moça. Eita, foi? Nós! Oh. Ai, gente, pera, vamos lá. Meu Deus. Aqui, calma aí. Tem mais uma vaga. Mulher! Calma, não me segura. Você vai segurar a moça aí. Isso, sobe VT, com a moça, tá sobe com a moça na VT, na gação. Não, tá aqui, essa aqui daí, deixa comigo. Se ela tá aí dentro, que é suave. Ela tá só visualmente. Dá pra PM entendeu? No Gaep, pô. Tadinha. Isso, aham. Uhum. Coloca ela ali no banco, velho. Sabe eu tô reanimando ela, peraí. Ele tá toda cagada. Aí, ó. Beleza, uma segura. Vou pegar o P1. Sobe na caçamba aí. Eu tenho que ir. Meu nome não é Gisele, não? Porra! É Gisele Kimberley. É Zé Pequeno. Entra aí, Rubi. Meu nome é Jojo Todinho, caralho.
Beleza. Vai Gaep, Nath. Tem. Vai Gaep, vai Gaep. Vai Gaep, Gaep, Gaep. Mano, a carequinha. Conheço essa voz. Oi. Vamos colocar aqui em cima, eu tô... Pode colocar cinto? Não, não. Esse eita, pode. Coloquei, mas tirei. Esse pode? Yeah. Esse pode, esse pode. Por quê? O que muda? Não, aqui, da onde a gente vem aí, se coloca cinto, é adeus, entendeu? É rapel. Exato, exato. E o rapel ah, aquele aí que a gente tava era o branco, né, que eu desci. Ah, mas aqui dá pra colocar cinto, sim. Mas tem que pôr não, né? Aqui. Ah, é bom, né? Sempre bom. Posso fazer um testezinho americanos aqui, Lili? Um testezinho? Em americanos? Só cuidado com o americano não ser uma pessoa. GGB. Nossa, é o maior medo que eu tenho, viu? Mas quase que eu atirei mesmo. Fiquei até com medo agora. Vou atirar não. Essa câmera aqui não atira não? Pode. Não, não. Como que bota o... A luz? É o B aí. B de light. É TPS, ô Lele. Vai abastecer. Vou abastecer, senão a gente não chega lá. Pode até caindo já. Eu vou sair de perto, né, vai que... Não explode, não. Torcer pra ele levantar, velho. E agora foi. Eu e você, Toque. Esqueci de ah, foi. Eu fiquei muito triste na hora que eu abri. A mina da esquerda tá um colar. Salve, Renato. Seja bem-vindo. Cara, eu vi que a menina tacou pra um caramba. Ela tancou na arma na hora que eu ia matar ela. Cara, eu fiz assim, ó. TK, é que na verdade, não é que eu troquei kill. Eu matei ela, eu apertei aqui e eu morri, ó. Eu ia matar as duas, cara. Ô, tia velha, me dá um kit, uma bandagem emprestada. Emprestado? Você viu o da mina que você matou. Emprestado que nunca vai devolver. Eu te pago, mas assim, então. Paga aí um pix. Brincadeira, vem cá. Você tem dois? Duvida em ter dois. Tá alto, mas quem que quer? Sai de perto quem não quer. É que a gente desmaiou, a gente quer os dois. Não, não eu só tenho um. Pronto, eu tô por um fio, cara, que eu acordei e tava com fome. Bom, galera, vamos. Qual city tem que ficar pra atirar? Esse que eu tô, de trás, o da frente também tá. Isso, só não dá o... deixa eu ver. Tem que ser o da... da velha ou do lado dela. Só esses dois, hein. É, faz o quê? Pra esse da frente, onde você tá, não como dá. Que atira? Não dá. Só mirar. Só puxar aí. Oh, eu tô muito zica! Alguém tira uma foto aí? Por favor. Pera aí, antes de pousar. Pera. Tira a foto. Alguém tirou? Aham. Uhum. Boa. Tira aí pra mim. Eu não consigo, só quem tá desse lado aí. Eu tirei, vovó. Boa. Obrigado. Só que ele fica meio de longe. Recordação da HF. Boa. Valeu, Lili. Obrigado, gente. Valeu, tamo junto. Obrigado. Eu vou fazer o seguinte, Walker, legal, você aqui, pega sua roupa. Eu te ajudar e me ajudar. Fica calma, doutora, por favor, deixa eu ficar assim. Ó, galera, essa revista aí de novo aí, que a mina tava com munição aqui, ó. Tirar a arma.
E a pé, alguém ainda ficou na rádio? Já, né? Trouxe só pra cá, se algum PF conseguir vir aqui revistar, por favor. Onde? No presídio? Na cela aqui, se tiver algum PF. Tá, no presídio? Sim, sim. A galera que tava aqui. Eu ia tentar derrubar. Eu ia tentar derrubar a senhora. Por quê? Porque deixaram a senhora aqui. Porque eu queria falar, oi, dona véia, entendeu? Aí derrubou. Por que, que me largaram aqui? Eu não sei, te largaram aqui? Vamos voltar aqui agora. Vou ligar. Vou. A senhora tá fazendo o quê? Elas estavam fazendo a prisão de um monte de gente. Na hora que eu voltei, já não tinha mais ninguém. Você tava com RPS? Não, tava com o Comanf. Tava lotado de Comanf aqui. Vou mandar vir aqui agora, ó, 901. Doideira. Tem alguma prioridade, eu não ouvi. Tá todo mundo correndo? Eu acho que não. Deixa eu ver se alguém responde. Jogar as armas fora da joalheria que a gente acabou de fazer. Desapreendido. Oi? Fugiu todo mundo. Oi? Jogar fora os itens apreendidos. Fugiu todo mundo. Ah, isso que não pode. Mas você sabe que já a gente já voltou com os quilos, né? Ah, sim, voltou. Ah, não, joguei fora. Deus me livre. Sei lá, jogo fora. Tá comigo essas coisas de banho. Não. É perigoso. Oi. Puxo. Beleza.
Vou ver se vai ter vaga e eu chamo a senhora pra ir na viatura, tá? Fechou. Acho que vai ter, sim. Porra! Cara, eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir. Porque eu preciso ir lá no Safadaço, sabe? Fazer o quê com meu irmão? O Safadaço? Eu preciso ir lá no stand de tiro dele, sabe? Ai, que merda. Quer que eu te leve lá? Os meninos já estão vindo, aí a gente vai junto. Guarda. Alguém tá mandando aqui. Alguém mandou aí que tá vindo buscar a senhora? Ah, quer ver? Deixa eu ver. Ah, Tim. Você pediu PTR 900. Eu falei sim. Peraí, cuzão. Tu não tá mais de fal, não, pai? Abre o olho aí, maluco. Tu não tá mais de fal? Não, eu guardei. Não? Eu ô, Santi, vou... vamos. Eu vou buscar. Você sabe passar lockpick? Não me dá. Pra quê? Pra abrir minha VT, eu tô sucata, preciso não, do safadaço. Ah, mas vocês podem usar, não pode? Tá, mas não tem, eu tô esperando o coronel entregar. Não, então tô aqui, ó. É, o coronel vai dar, ele vai dar. Não, aqui, ó, o Jason tinha me dado, mas eu não vou usar não, porque... Não é da patente, eu não vou ficar pedindo pra usar, porque eu não gosto disso, então seria errado eu usar. Mas e essa, como que funciona? Ela... Essa e aqui o coronel vai me dar? Essa daí era do Jason e ele me deu de presente, entendeu? Ah. Não, quando ele te der, você fala pra ele que você já tá com, essa daí tá nova. Tá bom, fechou. Entendeu? É acessório? Preciso dar? Preciso pôr acessório ou não? Não, não. A FAO não usa nada. É só ela mesmo. Deixa eu ver quem tá me ligando. Ele? Oi. Oi, dormi. Até amanhã. Tchau pra vocês. Bom trabalho. Fala, Santi. Tô aqui ainda. Tchau, pessoal. Até. Bom trabalho. Fechou. Já estão vindo, filha. Obrigado, viu? De nada. Cara, eu quebrei minhas 3 lockpick e não abriu. Meu Deus. Vamos lá, eu pego lá na DP da DP Guard. Peraí, quer pegar minha viatura, filha? Calma aí. Não, pra depois guardar. A gente vai na dele. Tá bom. Nossa, cadê o Obrigado, Guerra? Tchau. Ele tá na Vera. Presídio. Tá ligado? Uhum. Eu queria, tipo, descobrir um bagulho novo no meio da ação. Acontece. Obrigado. Mas... Olha, Vavá! Ele não faz o mesmo que você fez, tá ligado? Tá bem, Guilherme? Eu posso com vocês? Você acha, cola aqui, Cadu. Você acha aqui, que Cadu. Não? Pulou pra cá, guarda lá e pula pra Cadu, cá. Vamos, Cadu. Não entendi o que você quis dizer, Rafa. Eu falei... Ah, depois eu te passo o melhor mais detalhe. O Rakan, cheguei. Tem um helicóptero indo em direção ao presídio, ele tava muito baixo aqui na rota 68. Deixa eu pular pra cá. Fala aí, geral. Vou perder ele. É um supervolitos preto. Eu vou perder ele que eu não consigo acompanhar ele na montanha, não. É Passou sentido caixa abaixo. Ô, vó! Oi. Quando que você vai fazer bolinho de chuva, vó? E conduzir, então... Já marcar um... É que eu tenho que pegar folga, né, pra gente fazer... É, que você é muito ocupada. Não, mas é que eu não posso ainda pegar fogo. Não pode, você tá de probatório, né? Tá de boninha. Ele foi nessa direção mesmo, só que não dá pra... Na hora que eu sair, eu prometo que eu faço. Tá bom. Eu vou marcar lá na minha residência, minha humilde residência. É aqui pertinho, né? Opa, vou ganhar um bolinho de chuva. Vocês gostam de bolinho de chuva? Uma delícia, né? Nossa, bolinho de chuva é um negócio tão vó. Bem fácil de fazer, né? Nossa. Sabe uma parada que eu tô com uma saudade? O quê? Mingau. Mingau? Mas mingau. Eu nunca comi mingau. Eu já comi mingau, era ser... muito gostoso. A não ser aquele de farinha láctea. Deixa eu, nossa, eu gostava de colocar Nescau no mingau. CM4 é gostoso, né? Mingau de chocolate. A GTM tá podendo usar as armas todas agora, né? Eu amava farinha láctea. Nossa, farinha láctea com um pouquinho de leite, açúcar, não? E parabéns aí pela promoção também, Ah, valeu, geral. Tamo junto. Deixa eu ver se alguém aqui é da minha época. Alguém conhece Cremútil? Passando a farmácia lá rapidinho. Não. Tá ligado, não tem cremogema. É nada. Mas você é um bebê, como é que você sabe, ô Levi? Eu vou na frente da polícia, o blindado do cara.
Eu já ouvi falar, mas eu nunca comi. O emote era tipo um requeijão diferente, só que ele foi proibido. Imagina quão cancerígeno ele era, mas era uma delícia. Meu Deus. Esse era mais muito gostoso. Meu Deus, Grota publicou uma foto. Ô Vavá, quando eu conheci o Levi, ele ainda falava assim, ó. Oi, eu sou o Levi. Aí, aí ele passou pela puberdade. Ele nem saiu ainda direito, né, na verdade. Ana, tá começando com seus primeiros períodos no sovaco. Ah, você é um bebê. Passando meio backstage do Construção da Praça. Tamo atrás. Deixa eu falar com o Pablo da Jeep ali. Você viu o cara ali com gesso desse armado? Qual? Qual deles? Praça, que esse aqui, ó. Tava armado? Eu não reparei. Tava armado, tava desculpa. Vamos abordar? Positivo, não sei, né? Eu não vi ninguém. Veículo foi roubado, café? Cuidado aí, cuidado. Exatamente. Tudo bem. Ah, você vai pular do paraquedas. Só onde é o carro aqui? Ah, vai pular, vai pular, vai pular. Adianta. Vai pular, tem um carro, vovó. Eita! Tem no lado errado, pode ir. Você tem certeza, Vavá? Eu tenho. Eu vi ele com a arma na mão, mas ele guardou muito rápido. A Tintin tá lá, Tintin tá lá. Mano, pra mim ele é o código 5 do prio dele, velho. Ele me atropelou, mano. Cadê o carro? É um... branco, né? É o jugular branco. Lá atrás. Lá atrás, corre. É um jugular branco. Sentido praça. Que carro? Desculpa, gente. É um jugular branco. Visual armado. Tá vendo? Esse aqui? Veículo é um Jubilee branco, emplacamento 6º, 8º, 7º, que já foi pra abordar. Tô dizendo. Encosta na direita, meu amigo. 45, próximo, robô. Encosta na direita, por favor. Que rolou? Encosta na direita, meu amigo, pra gente conversar. Princípio também, próximo aí, o local de vocês. Tem um veículo. Vai arrebentar aqui na praça, viu? Chegando aqui também. A Durango dropou quantas cabeças? Tá armado. Desliga o carro, por favor, meu amigo. Tem três carros nas costas. Passa aqui na direita. Ó, um dropou entrando na 45, viu? Ele tá na 45, o rapaz que roubou tá na 45. Farmácia. Ó, QRX, o rapaz que tava no P2 é o dono do veículo aqui, Vavá, que tentou entrar. O que tá, roubou o veículo tá na no A45. O Gaep que tá aqui na abordagem próxima ao China, tem esse Lancer na esquina aqui, ó. Dois blindados indo em direção a vocês, tem, tá, China? Tem, tô chegando aqui, muita gente aqui, ajuda aqui, Central. Feliz, Zé Tindra. Na rua da farmácia aqui, virando pra lagartos. Pulou de paraquedas, o rapaz que roubou o veículo, tá, Central? Pro Hammer ali em cima, pedir pra ele sair daqui de perto. Tem como a gente encaminhar ele logo, se possível, pra gente sair daqui? Ó, escuta, gente, o rapaz que vocês estão tentando levar aí, ele então, não roubou o veículo. Então, Jay, esse que é o complicado, porque eu vi então, mas, você confuso mas, na mão. Mas eu acho que você, mano, você, eu acho que você tá meio doida. Você tá com o B.O. aí? Tipo assim, pode ter coisas que, tipo assim, você olha as vezes não é a realidade. Você tá querendo me chamar de doida? Não, não tô chamando de doido, não. Pelo amor de Deus, me desculpe. É que assim... Não vai levar não ou vai pra DP? É que assim... Eu tô te falando assim, que às vezes a gente ó, bate o olho num lugar, acha que viu alguma coisa, às vezes não viu, entendeu? Acontece, ah, isso nunca aconteceu com você. Eu vi. Não, mas acontece. Pra mim, você tá com o meu, ó. Não, tipo assim... Eu posso estar com alguma coisa ou não, tá ligado? Tipo assim, você quer fazer o teste em mim... Não, leva aí logo, pois é, Vavá, se ele tá armado, vamos revistar. Não, levar. Não, não, pode fazer visual em mim. Se você teve visual, é revistar direto. Eu tive, é, então. Não, mas eu tô não eu tô falando pra você que não estava, pô. Eu acho vamos que, eu vamos acho conversar que... lá na DP, é melhor, eu vou levar seu carro, pode ser? Não, pô, mas vamos não, vamos treinar com só fazer um visual em mim, pô. Sai daqui, bota ele no carro, bota ele no carro. Vamos fazer isso lá na DP. Me acompanha aqui, meu amigo, vem cá, me acompanha aqui. Bota no carro. Para o carro aqui já pra poder levar ele. Tá tendo um código 5 aqui do lado, carro, vamos. Bora. Tendo tiro na rua, cara. Bora. Quem que vai dirigir? Vou sim, você tá sendo preso. Por conta de quê? Eu não tô sendo preso, ninguém me deu voz de prisão em nenhum momento.
Filha, tá tendo um código assim, a gente tá salvando a sua vida. Deu, ninguém, eu não escutei tiro nenhum. A gente escutou. Já foi avisado no rádio, aqui do lado. Entra aí. É perigo pra você, filho. Por isso que a gente tá te conduzindo. Fica tranquilo. DPS. Ninguém vai fazer nada de mal com você. Legal, não? Então tá bom. Vai ter que virar aqui, né? É, eu me perdi. Tem um cara batido, tem um cara da moto ali atrás também. Eu matei. Ele dropou em ti? Dropou. Então fica tranquilo, filho. Se não tiver BO nenhum com você, tá tudo certo. Nós vamos te liberar e... Nossa, não existe necessidade de vocês estão me atrapalhando. Tava indo pro compromisso. Eita, nós, ele não pôs o sim. Meu Deus. Ai, ai. Aqui na frente. Seu Jesus. Precisa de um sargento pra dar apoio aí. O rapaz que trocou do veículo. Boa, rapaziada. Ninguém passa assim. Boa. Costa aqui, por favor. Boa. Puxa vida, que azar. Foi o que foi colocado. Boa, rapaziada. É bom passar o cinto nos outros. É bom passar o cinto nos outros. Alexa, colocar o cinto nos outros. Porra de Alexa, moleque. Um blindado na frente, uma... Porra de Alexa, moleque. Reclama com a prefeitura que botou a Alexa no carro. Ih, porra de Alexa. O carro não tem, não chora. Porra de Alexa. Meu Deus. Bota os blindados pra descer aqui, Bahamas. Carro fitando aqui, tá? Esse carro rosa aqui já passou várias vezes também. Só adianta a prisão do rapaz aqui do DPS. Uma Maserati lá, também, o foi, é isso. Próximo ao hospital aqui, na rua do hospital, do Pira aqui. É, esse pariá também rosa, tá fitando bastante, pariá branco. Cadê o... Central, a gente tá com a E34 aqui. Hammer, uma X6, uma GLE. Você não tem que provar. Eu não tenho que provar. Você tem fé pública. Se você tem certeza que você viu ele armado, você teve visual armado confirmado, você pode revistar ele. O que você vai fazer? Vai prender mesmo? Não, então, é o que eu tô dizendo pro Rakan, porque o cara tá metendo louco. Ele tá falando que eu não vi e tudo mais. Mas eu vi ele descendo armado, entendeu? Ah, então, ele com fuzil na mão. Então é isso. Uma pergunta, tá? Eu provar, esse que era o meu. Mas você não precisa provar. Essa pergunta. É, a gente viu, não é só passar. Residual e acabou? Não, não tem conversa. Deixa eu explicar como é que funciona o procedimento. Por favor, só porque eu tô... O residual, não é só porque ele tá armado que ele atirou. Tipo, o residual só vai positivar se ele tiver sim. atirado. A partir do momento que você viu ele armado, você tá munida de fé pública, você teve visual armado confirmado, tá. Você pode revistar. Mas aí isso depende de você ter visto. Você não precisa ter provas, basta tá. você ter visto. Eu vi. Só que eu fiquei preocupada, tipo, por exemplo, de ter um bug, entendeu? Sei lá, dele descer do carro armado, mas não armado, entendeu? Eu não sei. Aí, outra, ele fica falando eu tanto que às vezes a gente acaba até duvidando da gente mesmo de ter não, visto. Não que eu esteja duvidando, mas como ele começou a falar, eu pensei, pô, às vezes foi um atenção, bug. Fala, vai lá na sala lá que ele quer falar com você, você fala que você viu armado e boa, entendeu? A gente já conduz. Uhum. Ô, sargento, fala, a tia Ferrari. O que é da senhorita fazendo, por favor, pra detalhar? Valentina Ferrari. Tá, e o branco aqui? O que a gente faz com o branco aqui? O branco eu não sei, a gente vê. O branco só guarda, só. E, gente, posso ajudar vocês? Deixa eu ver se ele vai pegar a tirar a arma aqui da mão? Não, a gente é policial. A gente é policial. Ah, tá, eu vi que você tava gravidinha, aí eu falei, ô, não tá com a arma perto de você. Tá, né? Tô. Ai, graças a Deus, já pensou ser a barriguinha? Deus, ia ter cometido uma puta gafe. Tá quase nossa, chegou. Eu ia... Tem uma... Eu vi na loja que tem uma camiseta assim, eu não tô gorda, eu tô grávida, quase que eu botei ela. Não, eu já imaginei que você estivesse grávida. Ainda mais, né, veio aqui junto, casalzinho, tudo. Quebrando fora. Vocês vieram aqui pra quê? Eu posso ajudar em alguma coisa ou você tá esperando não, alguém? A gente ia bater o ponto de nossa que a gente ia falar com a Vavá, mas viu que ela tá ocupada. Ah, entendi. Perfeito. A gente saiu só pra ir no quarto da mãe dele. Entra. Eles estão quebrando fora, tá? Da irmã dele, no caso. Entendi, ó. A gente tá muito perigoso aqui. Eu não sei se vocês estão ouvindo a rádio, mas cuidado, hein? Nossa, não, tô ouvindo não. Fica protegido, tá, gente? Tá tendo muito tiro ali no hospital, né? Tudo lugar, tá tudo lugar. Vai entrar muito carro e vai entrar muito. Cuida aí, gente. Vem pra dentro aqui. Beleza. Ai, meu Jesus Cristo. Central, prioridade, estacionamento Bahamas. Ó, tamo descendo. Vamos, véia, vamos, JN. Calma aí, eu tô com eles aqui. Trabalho, eu faço meu. E aí, gente? Você vai querer pagar a fiança, querido? Ó, como você não atirou nem nada? Não, não tem por que pagar a fiança. Não tem dinheiro. Não tem dinheiro nem pagar essa multa.
É foda, né, cara? Pois é. Olá. Não acho que precisava disso. Ainda mais tira tudo. Bom, filho. Bom, tá bom. É, mas aqui tem que tirar. Que susto, filho. Eu achei que você não falava. Eu falei, meu Deus, será que eu tô cometendo uma gafe aqui? Eu tô confirmando, eu tenho certeza absoluta que você não viu quando ele tava na mão. Mas, já que você tá falando que você viu, então beleza. É, mas é exatamente isso que, tipo, eu vi. Mas não, foi tudo bem, lance, eu tô confirmando 100% que eu não estava. Na mão, na hora, eu estava... Quer que eu te mostre? Tava na mão aqui? O que você tava na mão? Não, tô vendo aqui teu bolso. Olha uma bola de beisebol aí. Não era a bola de beisebol. Era, porque eu guardei na hora a bola de beisebol. Não era, porque era grande, entendeu? Era esse aqui, entendeu? Não, você tá confirmando pra mim, fechou. É isso, faz o trabalho e depois eu faço o meu. É isso. Deixa eu ver se tem mais nada. Quer que joga essa garrafa fora? Não, doutora, só faz seu trabalho, tá correto. Não, tá tranquilo. Tô nem pode quebrar. Seu nome é? Valentina. Meca, tá passando novamente aqui. Viatura do Toné entrou dentro do estacionamento, central, cuidado. Vou colocar aqui, vou tirar sua algema pra você colocar o uniforme do presídio, tá bom? Vou te dar aqui a muda de roupa. Esse era o estacionamento. Você pode ir difícil pra mim? Você pode, pelo amor de Deus, só dar uma aliviada na multa, pelo amor de Deus? Tem muita gente lá dentro, eu vou entrar. Ah, nem sei quanto que vai dar a multa. Qual que é o seu passaporte, querido? 9400, dona. Hacker? Não, Angelinha, que eu sei que vocês não tem desenrolo mesmo. Oi. Bati dois. Quem quer? O Rosa também tá junto. Abate, o cara da moto. Ah, tá tendo prioridade na rua aí. Você que é a da comandante daquela viatura? Tem uma R1200 rodando aí, pode... Vamos adiantar isso qual aqui. Qual cor? R1200, qual cor? O cara de azul na moto. Azul, robozona, que cor? Cara, não vi a cor da robozona branca. Tira hospital. Vou passar aqui novamente. Pode descer bala, ela tá atirando contra nós. Não sei como você tem tanta certeza que vocês me viram armado, mas... Mas eu vi... Esse que é o foda, cara. Eu vi, entendeu? Nossa, tu tá me confirmando. Ô, Vavá, já tá em prioridade na rua. Pode prender que... Tá bom, eu tô... Sem perguntar. Tô só fazendo aqui. Perguntar veículo tal. Só furo pneu, se manter, abate. Tô com o anel roubado aí, ó, passando. Tava... Melhor, sentido perna não, tem oficial. Posso falar porque eu não vi, então... Se eu tivesse visto, eu ia bater de frente com esse menino aí. Você vai tomar o crime de pote de arma classe 2, 20 meses e 6 mil de multa, tá bom, querido? 6 mil de multa? Entrou na rádio agora. Aumentou esses dias. Mano, eu colaborei sempre com vocês, não fiz nada, podia muito bem ter dado fuga ali, ter metido bala, ter feito o que eu quisesse ali. Eu simplesmente parei porque eu não tava devendo. Se eu tivesse devendo, eu não tinha parado. É. Acontece. Pô, cara, tá passando. Vou chamar aqui o carcereiro pra você, tá bom? Tem um GTR preto com roda branca, ele tá fitando, mas ele não passou na rua. Se passar em frente ao estacionamento, confirmado? Nossa, eu nem vi se ele tava procurado ou não. Situação desagradável. Ah, mano, esse aqui é o meu medo, porque eu não tenho como provar que eu vi, mas eu vi ele armado, entendeu? Eu vi essa arma aqui, inclusive. Ó, você é munida de fé pública, tipo assim. Eu sei, mas é que tipo, ele veio com um papo como tipo, qual, como véio? Se ele fosse fazer um bora, famoso contra mim, sabe? Minha caminhonete tá aqui na frente. Oh, não, mas assim, ó. Você acha que o Aquarelli libera um blindado pra gente? Que os caras tão lá dentro, morreu muita gente. Mas é... Não. A gente puxar o blindado da Aquarelli pra... Eles vão chupetar. Não. Pera aí, é o quê? Tu quer a Maroc? Bora, não é blindado geral, entendeu? Blindado trem. Bora. Não é favela pegar blindado nem. Calma aí. Não é Maroc, não é o... Pode pegar. Peraí, eu não tô vendo nada. Pode sim, pegar. A gente pode pegar. Ninguém preste atenção no que eu falo. Ô, Gar, vai nessa esquina que tu tá aí, tinha cara aí. Tem que estar blindado, o blindado. Não, mas olha, é o seguinte, entendeu? O blindado da Core, o blindadão mesmo, tá só pra resgatar corpo, da... ele não é. Ih, meu Deus do céu. A gente for lá agora, nesse blindado é só pra resgate. Pra entrar também, ué. Pega a sua S10, o raio, pra ir. Tá aqui fora. A gente não pode trocar tiro. Ai, o cara guardou. Meu Deus. Tá nóis. Ai, meu Deus do céu. O Raiane. Menino, você ai, vai meu matar. Deus, calma, cara. Para. Calma. Ah, foi mal. Não. Cuidado aí, moleque. Isso, para não meu Deus do céu. Você tá com esse colete, filha?
minha unidade. Puxa, achei que... Pera aí, filha, calma. Qual é o nome desse moço? Eu, hein? Ele que patente, sube como... Ah, tinha... Ele deve ser cabo. Ai, ó. Não, nada, não. Qual que é a prioridade? Pois eu já devo falar. Oi? Desrespeitoso. Eles não prestam atenção, velho. A gente pode. Tadinha da Vavá, mano. O cara pegou pesado, o bandido. Aqui, cara. Você tá bem, Raio? Você precisa de kit? Ah, eu tô bem. Quero matar uns filhos da mãe, que eu estou estressado. Vamos, que eu tô louca pra estrear minha parafal. Espero blindar, espero blindar. Tá, todos os oficiais, todo mundo se dirige pra entrada aqui do Bahamas. O blindado tá chegando e a gente já vai tentar fazer um bastidão todo mundo junto, tá? Tá, tu puxou o teu? Não, foi os meninos da comando, tá bom? Tá, tu puxou. Ah, alguém dá, agora puxou, porque se não tiver blindado, acho que vai dar ruim, tá? Eu prestei atenção, Tatá. O blindado, aparentemente, eles só vão usar pra... Olha ali, salvar. Teve confronto ali. Pra salvar, entendeu? Porque eu falei que tá, era mas entrar... eu pedi pra eles um blindado pra entrar no estacionamento do Bahamas. Eu não pedi pra salvar, eles autorizaram. Então tá na minha conta, beleza? Tá, então tem que falar com eles, porque, nossa... Esperando, preste atenção, sei lá. Oh, preste atenção. O blindado tá atonado. Não, ninguém tem blindado atonado. Não tem? Não tem blindado atonado, não. Tá, a gente vai usar blindado pra entrar lá dentro. Ô, Vavá, Vavá desce daí, porque na hora de... Mas ele não passa lá dentro. Claro que passa. Passa sim. Eu acho que esse aqui não passa. Claro que passa. Vem no carro. Vocês? Vou lá, hein. Não. Entra só o blindado pra ele dar cover e daí o restante vai nas viaturas. Pega essas viaturas menorzinhas ali. Cadê? Porque essa daí vai tomar direto. Vamos a pé. Mas mega aí a pé? Já fica abaixo. Eu vou entrando a pé atrás do carro, né? Não tá de viatura, não. Eu também, vou com ele. Vamos rodar aqui, todo mundo. Tá, a gente vai entrar atrás do blindado, tá? Todo mundo com energético, tá? Já junta todo mundo aqui. Estamos chegando, calma aí, Tata. Ai, que bem que tem em cima, central. Consegue atirar neles, Bru? Atirar neles. Segura aí um pouquinho, Tata, que eu vou. Tô chegando. Cacete, tem vaga aí? Aqui atrás, entra aí, vovó. Bora. Mas o cara tá desmaiado aqui. Tem um cara desmaiado aqui, eu conduzi ele só. Vou ficar aqui com o Gar então. Que onde a porra do Levi fica? Mas quem que... Caralho, que... Caralho, esse Levi, mano. Peraí, se for uma mara aqui toda preta, não é, entendeu? Se já conseguiu dar core aqui, é polícia. Tem uma X6 azul também. Confirmada. Isso é no estacionamento aqui, mas... É. Sim, só que já saiu dois. Saiu dois carros blindados. Passar o cinto aqui. Cadê o blindado da 40 que vem aqui na frente? Ah, olha só, mas a situação tá o quê? Pra resgatar? Como é que tá a situação em... Ainda tá com a X5 aqui, entendeu? Tá, mas... A prioridade agora é resgatar o corpo, certo? Polícia, é isso. Então deixa todo mundo sair, mano. Deixa os caras sair, deixa todo mundo sair e resgatar. Não, não foi essa ordem que eu dei, Ah, eu tô perguntando, é por isso que eu tô perguntando, isso, não, entendeu? Não, a gente vai entrar lá porque ainda tem gente, entendeu? Tá, então tá. Tiram duas tá rodando, a gente tá pro... Não, beleza. Ah, não, tá acontecendo a situação, é isso que eu perguntando. Pessoal, você que para a roda... Vai entrar atrás do blindado? Isso, e o blindado tá. Prepara aqui. Deixa eu só tirar tá, a gente, ó, a gente vai entrar com o jeep blindado primeiro, tá? Vocês vêm atrás. Deixa eu entrar com onde vocês. Tem, na esquerda, direita, em cima.
Ô, Tata, eu vou entrar com o meu blindado primeiro, que eu vou chamar a atenção deles, aí vocês vão logo atrás, entendeu? Atrás do blindado. Tá chegando o carro aqui, ó. Atrás de vocês. O que, que tem polícia rotando? Tem que ir, mano. Tem que ir. Não pode demorar, não. Vai, tem que ir, pelo amor de Deus. Ninguém tá rotando de carro de vagabundo, não. Os carros ó, tá vamos entrar, vamos entrar, Tata. Vamos entrar, Tata. Vamos entrar, vamos entrar. Em 3, 2, 1, foi. Tirei o cinto, tirei o cinto. O blindado gigante vai ficar travado no carro, velho. Meu Deus. Oxi, não tem ninguém aqui mais, não. Não tem ninguém aqui, não. Saíram todos, mano. Não, do blindado tá embaixo, cara. Tem mais gente já resgatada. Meu Deus, então, mano. Então dá pra fazer o seguinte, ó. Não enrola aqui. Começa a pegar corpo, vamos, já pode levar. Tá que quatro. Fica ligado pra não ter outra tentativa de resgate. Ó, o Gaip tá aqui, Gaip tá aqui. Tem um lance aqui no poço, próximo ao estacionamento. Ai, tadinho. Tá é, aham. Lance rosa. Tá confirmado. Tudo que tem de viaturas em cima dessas viaturas aqui vai ajudar a catar corpo. Fazer isso aqui o mais rápido possível pra não ficar dando mole na rua. Cuidado com emboscada aí na hora de levar os corpos, viu? Pô, os caras tudo saíram pela porta da frente, hein, mano? Cheio de polícia e deixar os caras sair? Saiu de blindado, né? Tem muito cara deles fora ainda também. É, 34 aí, ó. 34 preto tá comigo, só que tô dentro, tinha corpo dele. A branco aí também tava com eles, pode levar. Ó, saindo do Bahamas pra esquerda, tem dois corpos de vagabundo ali. Tem muito carro aqui em cima ainda pra ser conduzido, vou precisar de mais policial. Tem o Jetta, tem o R34, tem o Pariá. Tem uma moto de GTM aqui. Quero pegar a moto. O Cerati dele tá rodando aqui ainda, tá? Tem corpo ainda? Vamos pegar essa moto, tá difícil. É, miséria! É sua? Não. Ai, filha da mãe. Mal queria derrubar você, né, velho? Como de praxe, né? Corpo ainda tem algum ou não? Você fala que eu te derrubo, velho? Que isso? TTH tem um Pariá branco aqui, que é pra ser levado também. Não sei se tá quente. Tem um corpo de oficial aqui que eu preciso de alguém pra me ajudar aqui. Já passei umas 15 lockpick. Eu passo uma vez. É, lógico, já tinha passado umas 10? Que é da mãe. Olha só, tem uma... Bora, velho. Bora. Possivelmente tem a tentativa de resgate deles. A Maserati tá fitando aqui, ó, negativa. Vê esse carro aqui, ó, se tá com a placa quente. Deixa eu ver. Ela sim, ela tá fitando ali, ela tá fitando a viatura que tá cheia de amigo deles, pô. Tem que vir todo mundo. Beleza. Tá com a placa quente, tá com a placa quente. Tá, vamos. 8904. Aham, Lucas Pérez, Ciro e Graça, será o quê? Sabe quem é, velho? Deixa eu ver lá. Tchau, filha. Tchau. Não, eu tô indo. Vamos, vó. Bora! Bora, vó. Poxa, Vavá, que situação de merda, hein? Lá no DP. É, que absurdo. Não, eu não sei o que tá acontecendo com esses ladrões. Eles estão perdendo a noção já. Nossa, tá ficando chato isso. Eles são malucos. Estão usando muita droga. Certeza. Arrumar confusão com você. A policial mais legal do complexo. Não, esse que é o meu problema. Eu sou legal demais. É, daí isso. Acho que eu tinha que ser mais brava. Não, não. Você não pode mudar o seu jeito pra agradar os outros. Eu sou ruim. Não, não é, não. Você é boazinha. Eu vou mandar ele tomar no cu da próxima vez. Não faz isso. Mas não pode? É, poder não pode, né? Mas às vezes, quando tá muito braba, acontece, né? Escapa, né? Ai, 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 pizza. Meu Deus, mano. Caiu logo de bandido. Nossa, caiu todos. É chuva de... Não desce, não desce, não desce. Ó, oh. Esse blindado aí, o que que é? Nossa, me avisaram tarde. Pessoal da Maserati, ela tá voltando sentido com a construção da praça. Calma, que é X. A Maserati tá voltando sentido. Calma, faz isso aí. Eles vão descer. Maserati, a poça do DPS aí, a Maserati. Meu Deus. Ó, o GTR também tava na situação, tá na esquina do poço. Ai, não, merda. Puta, essa filha da mãe.
pegar os caras cagando, velho. O peru, vai morrer. Morreu. Dá licença, o peru. Deixa, agora vai demorar, vou dar. Mesmo? Não, acho que não. Sou bonitão, pô. Pronto, vai embora. Ô, doutor. Alô. Opa! Ô, governador. Quer que te deixe lá? Não, tá em paz. Um cara aqui, eu ia encontrar ele aqui mesmo. Obrigado, viu, minha truta? Boa. É nóis. Obrigado, viu? Belo de um amigo pra você. Que é isso aqui, pô? Que desgraça, cara. Que é isso, doido? Que é isso, irmão? Filha da puta. Que
Tem isso, tem uma vaca ali, viado. Esse foi o fila da puta mais sincero que eu ouvi nesse ano. Vou levar logo vocês, ô desgraça, hein. O fila da puta mais sincero que eu ouvi. Marcando, Celso. Alô, tá bem? Que tanque pesado, cara. Desestabilizou o helicóptero. Eu acho que... Eu soltei o helicóptero, um ficou ali leve, cara. Ali do cateto, meu cara. Deus do céu. Eu tô voltando já. Nossa, tem que ter um carro emprestado aqui, cara. Ataque. Que não, papai, vai pra lá. Já foram embora, perceberam que ia dar merda. Tem mais um outro ali, um outro que tá caindo. Não, ninguém tem mais uma vaga. Eita. Ah, você que assinou o jacaré? Não. Ali é mais alto aí, grana. Não, ali eu só. Vou fazer RPS1 aqui pra ajudar, tá? Ah, PH, quer dizer, desculpa. Fazer o PH, não. Fazer um aqui, ele ajuda não... o resto pra me voltar lá. Eu tava, que eu não caí, aqui, não. Eu tava aqui, não precisa, não precisa fazer assim, dá merda. Então, pra pronto. Tu. Pronto. Tá do recruta, mano. Tinha caído. Ai, ai, ai. Tinha caído, vem, tinha caído. Ô, caralho. Que soninho gostoso. Tia Carla, você sabe que eu te amo muito, você não vai lembrar desse chute. Desculpa. Foi sem querer. Ai, que dor de cabeça. Oh. Sério, bem que eu tô sentindo uma dor aqui. Nossa, que perigo. Gente, o que aconteceu? Boa pergunta, viu, velho? Faço a mínima ideia, velho. Oi, Vavá! Ah, nem responde essa otária, velho. Que isso? Ô, ô, ô! Ela é assim, velho. Sou humilde, ela. Não é, não. Humilha. Não aguento mais, tô estressada, velho. Vontade de matar uma pessoa, papo reto. Brincadeira. É o Iago aqui? Oi. Eu te mato, depois Iago. Você me mata. Esse cara parece que não houve caos, sei lá. Mas não houve nenhum, não. Isso toma sabe que a polícia é um bando de burro. Sim. Eu também tenho cara. Filha. Tem um polícia idiota. Você viu o que rolou? Bandido? Tava no meio da rua correndo. O que rolou, filha? Eu vi. Foi um azar aquilo, foi um azar. Nós ia pegar eles de costa. Acontece, a gente dá escote, dá escote. Você viu? Viado. Meu, mas ia ser lindo o nosso, hein? Desse não, certo. Mano, você estava com o corpo, mano, vai volta de DPS, levanta os caras, depois volta, mano. Porque isso daí, mano, só... Ah, enfim. Ai, precisei te perder, velho. Pô, dá uma carona pra mim, ô Rai? Vamos lá. O V31 tá marcado. Ui! Vá, pega ela! Não, você vai resgatar não, a gente vai buscar a viatura só, pô. Ei, Vavá! Vocês iam me abandonar? Será que não deixei, bora! Será que ela já tá de boa? Será que ela já tá de boa pegar a moto? Acho que tá, vamos lá. Bora, Vavis! Bora, cadê o resto do pessoal? Oh, deve eu buscar minha moto ali, tá no posto da DP. Bora. Sobe. Tem vaga. Você foi dentro. Vai, só acelera. Ah, vagas. A minha tá lá naquele bequinho da fuga, tá ligado? Lá do... Eu quero que a tua viatura se foda, eu quero a minha moto, rapaz. Quero meu blindado lá, mano. Esse tempo que eu fiquei cansando ali, comi 4 mexerica. Você é doido. Caralho, fedor que tá aqui agora. É aquele cheiro que não sai, né? Ô, vó, eu queria ter uma mexerica pra comer. Eu tô triste que eu tô sem geladeira em casa. Ah, ô, tá, mas por quê? Queimou? Porque o meu pai desmontou a geladeira. Tá marcado. Como que desmonta a geladeira? Então. Direita. Aqui o blindado ali, ó. Aí minha moto ali, ó, dropada ali, ó. Tinha um cara escondido na moita, vagabundo. Se foda teu carro, pô. Você morreu de blindado, você é um lixo, porra. Nossa. Tem mais um carro ou não? Galera, tá. Minha moto tá DPS não, desculpa. Posto lá. Full posto. Oxina. Não, DPS.
Ah, tá. Oxi. Tem mais alguém na viatura com a gente? Eu. O posto é aqui na frente? Não sei. Oxi! Não, posto, posto, volta, full posto, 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 posto. É, posto, tem uma pessoa abastece, invisível. Abastece, posto, posto, posto. Você tá invisível. É verdade. Você tá no porta-mala? Ele tá no mala, ele tá no mala. Por que ele tá no porta-mala? Entendi. Tirou meu coisa, você é louca. Chutou. Vem pra dentro, filha. Vou. Cadê o resto do pessoal? Eu acho que eu vou acabar tendo que cancelar o curso. Que curso? Vai ter curso hoje? Eu ia fazer curso às 11 horas, porque a mocinha só pode nesse horário, só que aí ela tá na fila. Quer ajuda? É, não, então, aparentemente não vai ter. Se, se ela não conseguir entrar, eu vou cancelar, fazer outro dia. Porque isso que é o foda, tipo, o pessoal tá desistindo de entrar de noite por causa da fila. Sim. Mas isso, isso pra cidade em partes é bom. Uma prioridadezinha pra polícia, só um pouquinho, sabe? É, também acho. Ai. Eu vou jogar uns negócios no lixo. Vocês vão esperar o pessoal? Aham. Vamos então, então vou aproveitar e pegar um colete eu ali. Eu vou precisar ir no hospital. Eu também. Também. Hello. Hi, friend. Oi. Oxi, o que você tem? Tô brava. Por que que você tá brava? Nada deu certo. Nada deu certo. O que que deu errado? Ai, estômago saco. Não, mas não foi. Não, não, para, filho. Eu tô muito triste. Tô com vontade de chorar de verdade. Oxi, vai chorar por causa de saco? Para, filha. É uma ótima policial, que tem que pensar por isso. Pô, brota gente do chão. Você viu? A gente, no nosso caso deu muito azar, né? A gente deu muito azar. Porque a gente ia pegar os trouxas de costa e nossa. A gente, na verdade, foi os trouxas. Porque pegaram nós de costa. Pois é. Ai, que desgraça. Ai, Deus. Vou ter que comer uma pipoca pra ficar calma. Uma pipoquinha. Por favor. Eu não. Hello. Tem munição sobrando aí, Piro? Tem munição? Alguém? Eu quero, velho. Quantas você quer? Se eu tiver 1000, eu quero 1000. Você é louco? Não, não tem isso? Não, eu tenho 300. Oh, não, me dá pelo menos 100 aí, pedir ajuda. 150, tá bom? Ótimo. Dá pra eu ter um backupzinho. Aí, sim. Pegou o carro. Alguém conduz esse GTR aí, confere a placa, qualquer coisa aguarda. O GTM que tá engadupado aí, aqui perto do monumento, consegue conduzir ali? No QTH do Jarvis, a gente precisa de condução do GTR que estava envolvido em código 5 e tento efetuar resgate pra gente ver. Tem um veículo também.
entrada da base da HEP, se entramos. É, agora já resgatou todo mundo, agora pega os veículos, DP detido, entendeu? Não tem o informe desse veículo, mas ele tá aqui no próximo QTH que teve o código 5. Agora já tá todo mundo salvo, quem tinha que ser preso foi preso, só os veículos, leva pra DP, detido, e aí vambora, vamos pro próximo. Quer Dodon? Quer café? Tem um dando fuga aí, tem um dando fuga aí. Tem um dando fuga aí em cima aí. Pega café. Pegamos aqui, já pegamos. Prossiga. A Toneda pegou a minha moto. Na minha moto? Eu guardei tua moto aqui agora. Ah, vou guardar a do Antônio Sinistro aqui, tá? Tá. Tem outro carro aqui, ó, tem que levar. Tirar, né? O 7. Central, mente. Tu consegue tirar? Vai na peru! Vem, filho. Ô, capitão, esse GTR aqui tá com placa fria, mano. Porra, por isso que eu falei pra você, que tu não ouviu. Tá com placa fria, só aguarda, pô. Só guardar. Guarda não, tá com essa porra, deixando essa porra na DP aí, cara. Vou deixar ela aqui atrás na DP, mano. Não, deixa ela estacionada aí, ó. Tá. Não, peraí que eu tenho que pegar lá os outros. Tem outro carro lá. O cara aqui no hospital. Ô, véia. Ai. Ê, véia. Oi, fala. Faz um favor pra mim, linda. Fala. É, faz o detido desse carro pra mim, hein? Okay. Código 5 agora aqui, foi? Tá? Vê só se tá roubado. Se não tiver, faz aí. Deixa eu buscar os outros carros ali. Já volto. Vamos lá buscar os outros carros. Filha, ah. Aqui pra fazer o detido é só fazer o detido, né? Só, mais nada. Não, tem que pedir autorização. É. Não, a Tonton mandou eu fazer. Ah, favor. Então é só fazer. Aí é só fazer. Tem que tirar a foto e botar lá. Ah, tem que tirar uma foto. Puxa, me leva ali, querido, por gentileza. Uhum. Obrigado, querido, obrigado, hein. Essa unidade sua. Tá. Não tá no rádio não, Jesse. Não é o Jesse não, o Rakan. O Rakan, perdão. Ô Cadu, me ajuda a fazer o trem dos carros aqui?
Tinha alguém fazendo. Filha, como que eu acho você no e-mail? Oi? Pra eu marcar você aqui no e-mail da apreensão. Antonieta. Eu tô finalizando. Eu não tô conseguindo tirar a foto. É daqueles ali, ó. O branco precisa fazer? É, o branco, aham. Uh-huh. Esse aqui tá frio, o RTT. Tá? O menino falou que tava quente? Tá frio. Ai, acho que tinha um que tá frio, que eles falaram aí. Não, é o aquele que eu guardei lá. Verifica esse aí, então. Ah, esse aqui tá frio. Então, pra deixar aí. O Toné falou que é pra deixar aí. Pode deixar, rapaziada. Ali, ó, lá no estacionamento, ali do lado. O Toné falou que é pra deixar. Deixa posso lá no dar um canto. Papo? Se liga. Deixa eu ver. Com o banheiro, é meu, tá ligado? E aí eu só vim pegar que tava roubado, tá ligado? Eu puxei o rastreador e ele tava aqui, ó. Tem tá boletim? Não, ele foi roubado agora. Tá ligado? Então vai ser apreendido, tá, meu querido? Mas por que ser apreendido? Porque foi no código 5 contra oficiais. Nossa. Pronto, já foi. Assim, nem eu, tipo já assim... Já fez isso aqui, ô Tonton? Eu não tava presente nem nada, tá ligado? Se fazer um residual em mim, tipo, eu provar que eu não tava não presente. Não tem o que fazer, não. Não tem o que calma fazer, aí, moço, tô falando com ela aqui. Tá. Eu tô te falando também. Tá bom, só faz o teu carro aí que eu tô fazendo da moça aqui, ó. É que mas, assim, ó, tipo seu assim... veículo tava envolvido, o cara desceu de dentro do veículo e atirou, entendeu? E, velho. Isso aqui já tá feito já, filha. Você já deu atenção aqui pra já, guardar? Já, pode guardar. Ok, deixa eu guardar ali que eu te explico, peraí. Senhorita teria um pneu pra me emprestar? Tenho sim, claro. Consegue fazer a boa. Fez lá, velha? Obrigado! Sim, já fiz. Ah, é agora eu consigo sair! Oi, Barbie, friend. Oi, anjo. Pera aí, rapidão, deixa eu fazer a boa aqui. É a melhor, chuta não, vou sair. Vem aqui. Calma aí. Bora, velho, não tem ninguém. Deixa nada assim. Eu vou embora. Bora, vou prestar com você. Bora! Irmão, se tu se emocionar hoje de novo, eu vou ficar puto, tá? Eu? Você, tu viajou ontem, viado. Pô, que horas, mano? Bora. Eu acho que eu vou de X. Pode crer. Que horas, Bruce? Na hora... Bruce? Porra, ontem à noite, mano, na hora do quebra lá na frente do caixa baixa. Tu emocionou na hora que eu falei que eu ia resgatar a corpo. Bruce, dá esse favor. O VTR tu já dropou. Ah. É, um mecânica. Não, pegar não. A chave inglesa e outro pra pegar energético. Tá. Não gostei seu carro. Positivo. Mano, a cidade tá parada demais hoje, mano. Vamos parada? Pro norte pra ver se tá tendo guerra de novo. Tá, porra. Esses dois caô que teve um lá do norte e outro aqui, foi eu que arrumei. Um cara entrando com um velho, que tá no underground. E o outro cara entrando com... Cara entrando não, e o outro eu fui lá no norte procurar pra ver se tava tendo alguma coisa no norte. E tinha gente armada lá. Eita. Agora eu vou ficar... Tô com a garagem grátis. Baixo? É, pô. Foi, mas você eu não morri ali, não. Mas eu morri, né, queridão? Não, mas foi, vocês droparam mais na frente. Não, pô, a gente dropou. Foi, viado. Foi quando vocês bateram em outro carro lá e chegou a rapaziada. Não, lógico que não, lógico que não. Ali foi bem na frente da caixa baixa. Eu dropei. Porque tu tinha dropado. Tu foi o primeiro a dropar. Eu falei, eu vou dropar pra ajudar, né? Aí eu dropei, aí eu até passei a carro costa. Tá ligado? Tá ligado. Não, mas ali eu já tinha sido segundo drop, viado. Eu dropei por não, último sim, ali. Não, sim, o primeiro drop tu... Foi antes da caixa baixa, foi um pouco não, antes sim, da caixa baixa. Não, sim, foi lá no... Não, foi perto da caixa baixa, foi quase em frente, tá ligado? Não, foi perto da mecânica o primeiro drop. Não, então é desse outro drop aí que eu tô falando, tá ligado? Teve dois drops naquela rodovia. Foi um que eu dropei e matei a mina no... Nossa, esqueci o nome do carro, viado. No carro preto, a gente voltou pra viatura. Pode aí você dropou mais lá na frente, tá ligado? Mas aqui tá caído. Não, é não. Daí tu dropou mais lá na frente e foi aí foi onde vocês morreram. Eu,
Eu morri perto da caixa abaixo, sabe? Não, foi. Mais na frente, um pouco mais... Mas depois de onde eu matei a mina, viu? Caralho, olha esse ônibus. Caralho. Como que ele vai parar aí? Caralho. Vou buscar a chave, mas vamos buscar lá no norte. Vamos ver se tem caô lá. Tô assim agora, só atrás de caô. Tu fez o bagulho lá do reggae? Fiz, mas ontem não, porque não tinha ninguém ontem pra ir. Tinha ninguém pra me tirar meu set. Tá ligado. Essa aí, Bezinho. Fica essa. Vamos lá em paleta pra ver se tem alguma coisa, mano. Passa essa não mecânica ali, boa. Nossa, matei. Matei? Não. Morreu, mas passa bem. Pra mim não bateu. Não, passou pra mim reto. Não bateu, não. Acho que tá tendo evento aí no... Incêndio Chores. Evento? Uhum. Zardinho que mandou esse bagulho aí. Se for LFA, sim. Ele segue só quero... próxima de pedido. Já pode assumir, pô. Vou arrumar o blindado também. Mecânico. Visão. É uma chave inglesa. Uhum. Dois pneus. Registradora. Passando pelos vagos. Tem pneu também? Registradora. Quantos pneus? Tem, mas compra aí, cara. Oxi. Já tem. Tudo. Deixa eu ver aqui. 1525. Eu preciso de um reparo aqui no carro também, ó. Já é. 5458. 5458 ainda. Tá bom, tá na mão aí. Obrigado. Ele pegou a esquerda aqui por baixo, ele vai subir aí. Dá um kit aí. Quanto que ficou tudo aí? Compraram aí, eu pago aqui, velho. 1000. Ela já pagou já, ela já pagou, eu... Vera. Não, okay. Ela pagou dela. Eu pago o reparo. Eu vou pagar aqui o kit, com certeza. Visão do tráfico 5458, de drogas. Né? Foi, valeu. Visão do tráfico de drogas aqui no aeroporto, é um pariá branco. 5458. Vaga pra 2 unidades. Clube de GTMG. QR. É toda a área aqui do norte, tá? Ou só aqui no Sandy? Sandy Shores. Só Sandy Shores, no caso. Uhum. Tá. Então nem vamos passar lá. Só que eu precisava de comprar kit, mano. Vamos pra cidade então, quando tem muita treta, tem aqui, tá ligado? Aqui tá no visual do pariá aí. Ah, provavelmente deve estar tendo guerra aqui. Atualizei o pariá do tráfico. Vou pegar uma água aqui, mano. O pariá do tráfico. Okay. Paga,
só pare, só o P1 que é ruim, mano. Vou ali comprar nitro. Pega no visual do carro. Cara, que sorte que eu não prendi, não consegui ter aqui. O que pesa? Sentido chino. Você pode desplugar. Alguma GTM, quer ver? Tio, atualiza aí pra GTM. Salve, tio. Aeroporto, uma BR. Está, tá, tem outro droga. Carro pra lutar, não? Não? Não, eu vim comprar dentro só. É, equipe GTM, ah, tá, aqui tem. Eu tenho o guarda lá, mano. Três, três fechou. Rápido, vai de... Eu tô indo, vai atualizando. Tô chegando. Midbank ou como é que é? Segue sentido a rampa da DP. DPS. Ô, oh, sei subir. Maze Bank. Pegou o visual aí já, Babi? Ainda não. A gente perdeu o visual dele aqui em cima do Maze Bank. O último visual foi no Maze Bank? Oi, galera. Positivo. Era moto? Tá no Maze Bank ainda, sentindo lixeiro. Ah? De amarelo, né? Café, mano. Salve, café. Obrigado, irmão. Tá na cavagem da veia, né? Que é meio... Obrigado, filho. Muito obrigado pelo gank. Vai subir a rodovia do vermelho. Você é o melhor, viu? Vai amar muito você. Por baixo da rodovia. Qual que é o veículo? Qual que é a moto? BF. BF 400. Tá aqui parado. Dropou. Visual. Aqui aonde? Ah, aqui é onde? É nóis, velho do caralho. Eu consigo ouvir sua voz falando, você acredita? Pode pular. Na minha mente. Salve, Bruno. Porque se eu falar com a minha voz normal, aí perde a magia, né? A galera não vai gostar mais. Eu tenho um pouco de trauma. Até assusta, né? Quando fala com a voz normal. É o laranja. 25. É, mais difícil, né? A galera tá acostumada com a vozinha da velha, assim. Bem serena, bem tranquilinha. Uhum. Aí do nada vem um cara e começa a falar desse jeito aqui. Imagina falando no seu ouvido. E aí, café? Se eu chego com a voz normal, acho que o café não reconhece na rua. Caralho. Fala, e aí, café? Você vai achar que é todo mundo, menos a véia. Ô, café, se liga na parada que eu coloquei aqui na live. Você tá aí, ó. Quer ver, ó? Se liga. Você põe aquelas moedinhas lá, aí você pode mandar uns bagulho assim, ó. Que se liga, que da hora. Matei. Só. Oi? Eu vou colocar uma porrada de som, velho, pra galera gastar. Valeu, rapaziada. Valeu, gente. Pior é o de 5.000, que é o grito. Mano, esse grito é foda, carro, se mano. Liga. Botar... Não, mas é off-road, fica muito. Você não feio. Consegue colocar no seu filme, não? Não consigo. O Santi tem que liberar pra mim. Ah. Só que você tá numa missão, velho. O cara me solta um desse daí, é pra infartar qualquer um. Porque eles tiraram, tá ligado? Desativaram, agora tem que ativar de novo. É só ativar, mas tipo, mano... Trocar um tiro, não vou, vai que alguém rouba. O que tá acontecendo? Acontecendo nada, velho. É tráfico, tá, Zack? Você tá velha mesmo, você tá dormindo, tipo... Eu tô dormindo aqui. 5 segundos, velho. Ai, tá, Renato, não causa, hein? Você, pelo amor de Deus. Dormir, aquelas vou colocar um monte de som. Tá ligado? Ah, eu não mexo pezinho, não, eu peido mesmo.
Credo. Não peido aqui não, mano. Banco novinho da VT. Ah, abre o vidro, pelo amor de Deus, mano. Nossa, tava precisando. Nossa, que alívio. Não, viagem. Perdi uns 3 kg de bosta aqui. Nossa senhora. Puta que pariu. Ainda bem, esses caras peidam bem. Vinte caras na porra. Nada, não vou falar não, vou falar merda. Ô, faz um pix aí, me ajuda. Ah, velho, vai tomar no cu, velho. Ô, velho, tá na um peidinho. Ela tá peidando aqui, mano, pelo amor de Deus. Alguém tá no visual do confronto? Como é, amigo? Tá com a arma na mão aí? Como é, amigo? Ô, Bruce, me faz um pix aí, velho. Qual, durou, conta, quanto, conta, quanto? 80-46. E, velho, me faz um pix aí também, me ajuda aí. É um cara de filho desse tamanho? Posso tentar? Aham, trabalhar, vagabundo. Deixa contigo, depois tu me dá. Ó, bora carentar com o PV que ele chegou lá dentro falando assim, tô cheio de ódio de polícia. Fala esses franguinhos aí que tá de com ódio de polícia. Vai, fala. Ele gosta de mim. Gente, aqui no Palha Bala Contra. Rapaziada. É, o VOD aí, cara. Valeu, seu polícia. Perdão, filho, deu uma peidadinha. Vai, seu polícia. Esse frango aí que tá falando que tá com a bola. Bala nos polícia. Bora, cheio de óleo de polícia. Cheio de óleo desses franguinhos aí de padaria, viu? Aquelas falidas ainda, tá? Eita porra! Ainda bem que é molexano. Oi, oi, oi. Eu pensei que ele ia descer pra dar tiro. Eu jurei também. Ainda bem que é blindado. O bagulho do jacaré não vai ser hoje, não? Que bagulho do jacaré? Falou que ia fazer um ato terrorista. Terrorístico. Aí. Ele foi preso ontem. É, o jacaré só fala. Só fala e peida, igual a velha. Meu Deus. Não, ai, não, ai. Para com essa não vou porra. Peidar, não. Não vou peidar, não. Eita, essa galerinha de rosa, que bonito. Não peida aqui, baby. Peida aqui, baby. Não é legal, não é legal. Olha só o cheiro disso, mulher. Parece até bacalhau, bacalhau. Isto saiu de seu cu, de seu cu. Ninguém mandou tu bufar, é essa, tu bufar. Que diabo é isso, mano? Você nunca ouviu essa música? Meu Deus, graças calma aí, mano. Eu tenho um lugar bom pra você aqui. É, não peida aqui, baby. Peida aqui, baby. Não é legal, não é legal. Mano, meu Deus, essa velha, além de velha, tá gaga essa porra. Puta que pariu. Aí, fui, voltei. Mano, deveria ter ido de vez. Puta que pariu. Tá gaga essa porra. Vou te entregar aqui, meu velho. É um lugar muito bom pra você aqui. Por que você não vai expor o canavial de rola? Olha só que tá aqui. Olha, safadaça. Matusalém. Oi, safadaça. Pelo amor de Deus, safadaça. Eu tô com uma peça rara aqui pro seu quebra-cabeça aí de repórter, mano. Essa velha aqui só peida e fala. Puta que pariu, ela é ótima pra ser repórter. Tu não acha que ela é comentarista das minhas coisas aqui? Tu quer ficar com ela pra você, mano? Eu gostaria. Ô, safadaço, ele tá atrasado, ele não conhece nossa história. Ela peidou no meu carro de 100 mil. Tá maluco, banco novinho, ela deu um cagadão no meu banco. Cara, eu tô com gases, eu vou fazer o quê? Tô peidando mesmo. Você avisa, sabe que a gente abre a porta. Acabou a luz do estúdio, ali do estúdio safadaço. Oxi.
É, cortaram a energia aqui? Cortaram a energia do... Pagou a conta, patrão. Deixa eu falar pro seu negócio aqui, o seu polícia. Ih, ô louco, e aí, tiozão? Ei, mas também só, tá só com a luz desse croma aqui, fi, precisa mais de nada. Então. Como é neon. Tá brilhando mais. Tia velha, mas... Deixa eu ver se... Tá só no gerador lá. Central, tem uma viatura no meu, pra vir no meu QTH pra condução? Porra, tá lindão, mano. Tô só no teu aí, ó. Fazer essa reportagem com lanterna, botar a lanterna assim, boa aí, ó. Pô, mas a lanterna, eu queria uma lanterna que não estraga, mané. Pô, tá foda. Não deram. Não tá com a... é, e se deram, tá, esse remédio tá fazendo nada. Não deram remédio pra tia Matusalém. Deixa eu falar pro seu outro negócio. Tia véia casa agora em setembro, hein? É. Nada, nada. Você errou a data, dona. Idiota. É outubro. É outubro, errei. É outubro. Mas você é muito bom. Quer me zoar e não sai nem zoar. Caralho. A véia vai meter o. 6 de outubro, todo mundo tá convidado aí, ó. Festa. Aí. São Bernardo do Campo, só vem. Aí, ó. Um mês antes, todo mundo na BGS, depois do casamento da tia velha. A pergunta que não quer BGS é depois. Tia Matusalém, a pergunta que não quer calar. Vai ter aquela despedida? Não vai nada, minha mulher é brava pra caralho. É louco. Deixa eu falar pra vocês. Não posso nem sonhar com isso. Inclusive, ela tá devendo. Já criou boneca uma feminina por causa disso. Acho que o quê? É. Mas parece que é pior. Você cria uma boneca feminina, parece que os caras, esses virjão aí, eles ficam atrás de você e ficam te chavecando o tempo inteiro. Não sei que meta, hein? Fiquei sabendo que vai ter foto do Bagual na retrospectiva. Aê! O Bagual vai mandar um recado especial, não imagina? Parece lá no telão. Você me abandonou. André, você quer fazer um teste com a tia véia falando aqui pra você pegar o áudio certinho? Então, não, já tô testando já essa parte de áudio. Só que tem o seguinte: o estagiário, o áudio dele. Bora lá, velho, bora que vocês estão trabalhando. Tá muito mais chiado do que o teu. Tchau, gente. Tá com Deus. Tia velha. Fala, tia velha. Pode ser meu microfone. Não, mas apoia pra poder correr atrás do rapaz. Tô com um aqui parado, tem um outro correndo. Na parte de baixo da construção ainda. Tem vaga pra mais duas unidades. Bora. Se alguém puder vir. Vai sair na parte da frente da construção. Cara todo de preto. Tá indo no sentido praça. Agora ele tem visual dele já. Pode sentido ir na praça. Pode pegar ele, pega ele, pega ele. A roupa camuflada preta. Lá atrás, lá atrás. Pelo amor de Deus. Eu preciso de uma viatura central, ele tá indo no sentido... Ele pegou pra Cristo hoje, hein? Só por causa de uns peidinhos? Não. Se fosse inho, tava bom. Pelo amor de Deus, mano. Opa, quase. Nossa, não existe prega mais em você não, né, velho? Esse cara mesmo. Filho, não fica me ofendendo assim, filho. Minhas pregas tá aqui quietinha, não, nunca foi usada. Não tá. Só sai coisa, nada entra. Saiu uma coisa muito grande então, pô. Depois de vez em quando eu dou uns tarugão, meu Deus. Aí, parece um braço. Chega a dar um corte. Não, uma vez eu chamei até minha mãe pra ver. Deu a volta no fundo da privada, rolou e foi até a tampa. Esse dia eu chorei, porque doeu, hein? Ó, tira aqui. Não é QTH não? Não é confronto de andamento mesmo. Ixi. Mataram o GTM. Mataram não. Nossa, praça vazia, que milagre é esse? Qual é a carril desse pessoal aqui? A registradora. Não tô indo na DPS pra poder apoiar. Fechado. Alguém já ajudou o Hércules? Quanto custa esse blindado por mês? R$7,25. Onde que o Hércules? R$725? Uhum. Porra! Né?
Você tem dinheiro pra queimar mesmo, hein? É Jake. O que tá acontecendo aqui? Que eu sou o Pablo Escobar. O que tá acontecendo aqui? Provavelmente deve ser ação. Olha aí. Que ação? Que ação que vai ser? Paleto e joia. Nossa, eu só foi escalado não? Paleto. Paletinho eu gosto. Tem vaga paleto ainda? Se tiver, eu vou ficar. Tem paleto pro... Tem gap pros dois, ou...? Cara, por que só tem sete cores online? Tem a Marina e o Bru. Não. Cara, eu já falei que pra... Joia, eu não sou muito bom com joia, com a joia, não. Sou horrível na joia, na verdade. Ah, vambora, vai. Que vim é lucro. É isso, só vamos. Dá prazação hoje, Bruce? Aqui não tá tendo nada, eu já cansei de carentar. Os dois códigos assim que teve hoje foi por causa minha. Foi carentando com o velho tá no underground. E o outro eu fui procurar lá no norte. Por isso que teve o código 5. Você considerar que a G3 custa 3 milhões de reais? Tá barata no GTA. Caralho, uma G. Galera, ah, tá. Eu abri o GPS assim, tiro pra caralho, meu verdade. Deus. Verdade. Olha só, tiro morrendo do bolso. Nossa, eu tô me pagar deitar, isso. Viado. Eu tô me declaração aí. O velho chegou perto de mim e falou assim, ah, cala tua boca, Bruce. Falei, ah, te tomar no seu cu, seu velho gaga, filho da puta. Aí ele, então dropa desse carro aí pra tu ver. Aí eu falei que eles não tinham culhão de dropar. Eu falei, se eu sair daqui, vocês dropam? Aí ele dropa, aí eu saí, tá ligado? Cara, sabe o que é o mais doido disso? Porque na hora que eu cheguei, eu fui lá no safadaço, lá no paintball, voltei. Aí eu fui dar um tiro pra frente. Aí eu atirei na direção que o carro tava ele, sabe? E eles ficaram tipo, ai moça, não atirei nós, não sei o quê. Aí com você eles carentam. Porra, eu queria que eles carentassem comigo também. É só meu jogo que tá dando as frisadas de vez em quando, ou vocês também? É você. Só que jogo, mano. Aí, na moral, o do Snoop também. 5N. Ah, mano. Passa o roleplay, cara. Ah, mano, meu Deus, cara. Meu Deus. Vamos em live aqui, pai. Denunciar? Vou denunciar? Deixa eu ver os nomes. Denúncia. Denunciar pro BDM. quem é você aqui? Rabelo. Você. Guerra, Gonçalo Guerra. Você? Jarvis. Quem é esse cara aqui? É Comuff? É o Bruce, é o Bruce. Que vestimenta louca, hein? Quem é aqui? A Vera. Maria, aqui. Amanda. Aqui. JV. Aqui. Arthur. Fodeu. Oh, eu não sei quem escolher, na real. Perdi o nome de todos e... Não, não tem... Deixa eu guardar esse. Não, eu escolho, na real. Calma. Comuff tem prioridade? Tem, né? Vem então o Arthur. Você aqui que eu não conheço muito. Amanda? Bem. É. Tindra é boa. Já a Tindra é boa. Não, pô, não levar a Tindra é foda, hein? Ela é boa, pode ir lá. Boa. É porque eu já faço ação com ela direto. É, pode ir lá, gente. Ah, não ligou não. Quem que falou? Amanda. Amanda. Tá, mas vocês falaram dois. Amanda e Arthur, eu acho. Falta mais um? Não, é o JV, não. Se faltar, puxa o RPS ali. JV. Vai lá, JV, já sai da falta forma. Falta um. Não tinha visto, falta não. Ninguém já. Não, seu buceteiro. Cara, falaram três, dois, mano. 2, 4, 5, 6, 7. O Gaep 8. 8 com o Gaep. Esse é paleto, eu não queria fazer paleto. Faltando um ainda. Ô, Tindra, você vai pra joia, não vai? Boa. Ah, tem joia ainda, na verdade. Presto. Ô Tindra, tu escala aí, né? A joia? Aham. Tá. Pegaram acho a rádio já? Valeu. Da raia. Ainda é? Tem. O Broly. Uma boa pergunta já passaram tem, alguma coisa da negociação? Tem ainda. Deixa eu ver. Vou ter que de QTX, gente. E falou que não é todo mundo dentro. Não é ou é todo mundo dentro? É todo mundo dentro ou não? Pra quem fica. Bom, pra quem vai, um saquinho de caralho. Ui!